Salve, salve, chat. E aí? Estão me ouvindo? Beleza, beleza. Mais cinco minutinhos aí e a gente começa, certinho? Dá um tempinho para a galera chegar. Conta aí no relógio cinco minutos. Boa noite, pô. Boa noite. A gente pode considerar que já é noite. Hã? E aí? Passou das seis da noite. Então, boa noite, boa noite, todo mundo aí. Vamos tirar esse aviso daqui. Vamos diminuir essa minha câmera, muito grande. Beleza. Beleza, salve galera! Beleza? Bom, hoje, livezinha de feedback. Eu adoro essas lives, a gente consegue aprender muito junto aqui, trocando ideia. Então, espero que vocês gostem também. Eu fui preparando ao longo da semana. Eu não consegui fazer paintovers muito longos. Eu consegui pensar mais no que eu queria dizer. Mas eu fiz alguma coisinha aqui eu queria compartilhar. Já adiantando, para quem vem só para saber se é a arte. que a sua arte foi escolhida, eu escolhi a arte do Gui, é, do Gui Freitas, né, do, do canal Brush Rush e do Fábio Rodrigues. Tem muita arte já lá no Twitter. Eu já sei algumas que eu quero dar uma olhada nas próximas semanas mas mesmo assim, se você ainda não mandou a sua arte, deixa lá no nosso Twitter, que esse post aqui ó, é um post fixado que está no meu perfil. Você encontra várias artes, mas você pode mandar a sua também, tá? E aí dependendo do assunto que eu quero abordar na semana, eu posso escolher a sua arte para a gente trocar uma ideia ou fazer um pentover. Então, por favor, se for um estudo, é, poste a referência. Eu vi que muita gente postou e não colocou a referência. E muita gente também não comentou as suas dificuldades. Aí fica um pouco difícil de eu entender o que, que eu posso falar para você, sabe? Então, eu, se você for postar, por favor, me fala a sua dificuldade, sua principal dificuldade com a arte. E, e aí a gente pode trocar uma ideia melhor. Vou postar o link no chat aqui para vocês. Já tem bastante coisa, mas eu tô sempre olhando as, as imagens que vocês mandam. Deixa eu só separar aqui que eu não fiz antes o post, né? Com o textinho do Gui e do Fábio. Aqui, pronto. Certo. Obrigado, lindinha. <laughs> uh... Recadinhos da paróquia, que é importante a gente falar. Essa live faz parte da nossa campanha Beneficente. Então, essa barrinha, para quem não conhece, né? Essa barrinha aqui, ó, que tá do meu lado, elas são as doações que a gente tá arrecadando. Desde o dia 25 de novembro para a instituição Vagalume, que é uma ONG que basicamente leva a cultura e empodera crianças na região amazônica. É muito legal o trabalho deles. A gente fez uma live ontem muito, muito, muito boa com o Mike. Eu vou tentar subir essa live no YouTube o quanto antes, antes da campanha acabar, porque aquela live foi muito boa, muito muito explicativa para quem não conhece o trabalho da Vagalume poder conhecer um pouquinho melhor. Eles explicam certinho. De forma bem descritiva, o que eles fazem com a grana que é doada, o que, que eles estão fazendo durante a pandemia, que é levando a cesta básica e fazendo assistência das comunidades que eles já faziam uh, o gerenciamento ali das bibliotecas, então eles estão ajudando como podem durante a pandemia. É um, é um trabalho muito bonito, um trabalho muito legal, então se você puder deixar a sua contribuição. Seja lá qual, qual for a sua contribuição, o quanto você puder doar, a partir de R$ 5,00 a gente aceita cara, qualquer valor mesmo. Não, não é porque a gente atingiu uma meta inicial que a gente quer parar de arrecadar, não vai resolver o problema de educação, sabe, na região amazônica de forma alguma. Então, quanto mais a gente conseguir arrecadar, melhor é. Eu sei que agora a campanha vai entrar na fase mais difícil dela, porque passou o primeiro dia, que é o dia que as pessoas mais doam. E disparado, né? A gente conseguiu 50% no primeiro dia. E quando a Mar dobra as doações, que é o que aconteceu na live de ontem, também disparado é onde a gente mais arreca arrecada. Então já foram as duas lives que mais arrecadam durante a campanha. Talvez a última live seja um, um momento ali que também a gente consegue algumas arrecadações. Então agora é o momento mais difícil. Então, de verdade, qualquer ajuda que vocês puderem dar e vocês quiserem ir contribuindo, cara, é super válido. Já é muito bacana. A partir de 50 reais, 50 reais ou mais, você participa de alguns sorteios, é, como o Portfólio Review. Então, se você, quer, se você quer participar de um sorteio de portfólio review com a Mar Studio, com o estúdio que eu trabalho, com um, vários artistas. Cara, tem uma lista de artistas aqui embaixo. Se você quiser dar uma olhadinha, vê aí todos os artistas que fazem portfólio review. Tem um sorteio de workshop. A ICS, a escola ICS, está sorteando alguns workshops para você escolher qual que você vai fazer. Então, se você ganhar o sorteio, você pode escolher um dos workshops. Tem, tem tudo explicadinho certinho na descrição, mas você pode escolher um workshop do ano que vem, o que você tem mais interesse de participar. E também a gente vai sortear o workshop de design de personagens que eu fiz com o Cesar, que é um workshop muito legal, assim, de seis horas de conteúdo, com processo desde a da criação, da parte criativa. É de você criar um briefing até a parte de finalização de pintura e a gente foi alternando. É muito legal esse workshop. Quem, quem já fez e comprou o workshop pode dar até a sua recomendação aí no, no chat. Então, se você não tem ainda, é uma, é uma boa oportunidade para você conseguir. R$58 ou mais, você participa de vários. Você escolhe qual que você vai participar. Tá? Você pode participar de todos, se você quiser. O que mais? Tá. Hoje é live de feedback. Então, o seguinte. É... Eu preciso, eu preciso fazer esse, esse alerta, esse disclaimer no começo da live, até pra, pra ficar na gravação aqui. Deixa eu baixar um pouquinho esse, essa música. Que é o seguinte. É, as lives de feedback. Elas não servem para diminuir ninguém de forma alguma, tá? A gente tá aqui para aprender junto. Então, todos os comentários que eu fizer, tal... Por favor, não encarem isso como uma, um ataque pessoal ou alguma coisa assim, tá? De forma alguma, não é isso que eu quero. A gente tá tentando evoluir juntos. Então, a mentalidade de hoje é essa. Todas as críticas que eu fizer, tudo que eu falar a respeito de... Coisas que estão erradas, entre aspas, ou que poderiam melhorar, de forma alguma é um ataque pessoal, é simplesmente para a gente orientar de alguma forma pessoas que precisam de uma visão externa para o seu trabalho. O, o meu dia a dia como ilustrador, se vocês não estão não trabalhando na área ainda e tal, só para vocês conhecerem, o meu dia a dia é recebendo e dando feedback o dia inteiro, assim, para o trabalho do, da nossa equipe lá da Mar Studio. É muita troca de feedback e é uma coisa que. É natural e precisa ser naturalizado. Então as lives também servem um pouquinho para isso. Eu dou feedback o tempo todo e eu recebo feedback o tempo todo no meu trabalho. E isso é só para engrandecer, tá bom? Então algumas coisas que eu vou falar também tem a ver com o gosto pessoal, sabe? Não é necessariamente que está errado ou que está correto. É simplesmente a minha visão sobre o que eu considero um bom trabalho. É, não necessariamente a pessoa precisa realizar todas as mudanças. É só Algum, eu vou pontuar algumas coisas que podem melhorar é, para tornar o trabalho algo mais agradável para mim. De forma alguma, isso tá errado ou você precisa mudar o jeito que você pinta só porque eu falei, tá? Isso é importante a gente deixar claro. Eu sei que muita gente que tá aí já, já tá ligado com a orelha vermelha de tanto que eu falo isso. Coyote, obrigado aí pelo sub, mano. Tamo junto, obrigado pelo Prime. A galera do chat já tá ligada, mas eu sei que tem muita gente que vai chegar hoje e não sabe muito bem como funciona essas lives de feedback. É só pra gente melhorar junto mesmo, tá? Eu faço as lives porque eu adoro. Dois anos ouvindo, né? Eu faço as lives porque eu adoro aprender também, sabe? Então eu tenho que quebrar a cabeça. Hoje foi um, um desses dias. De cara, o que, que eu posso contribuir, sabe? É, é, eu vou comentar um pouquinho mais pra frente, mas. Uh, espero que ajude não só as pessoas que estão recebendo feedback, mas todo mundo que possa estar num momento parecido com o artista que eu tô falando tal. Muitas dúvidas são parecidas. E, e, e provavelmente você e, e eu também tenho dúvidas que vão sempre voltar, sabe? E a gente vai rever o mesmo conteúdo várias, várias, várias vezes. Eu tenho certeza que os dois artistas que eu escolhi hoje, eles estudam muitas vezes já os assuntos que eu já vou falar, então não é como se eles não tivessem estudado o que eu falei, sabe? É simplesmente porque a gente sempre precisa revi revisitar alguns assuntos mesmo e é super normal. Certo? Bora começar? Eu vou tentar não estender muito a live de hoje, mas talvez, eu até, pegue, talvez eu até pegue alguma outra coisa lá do Twitter, meio de surpresa. Vamos ver como é que vai funcionar. Certo? Então simbora. Recados dados, tenho a minha aguinha aqui. Falei tudo? Será que eu esqueci de alguma coisa? Vocês estão bem, galera? Do chat aí? Nem perguntei. E aí, Gui, beleza? Vocês estão bem? Hoje foi um dia bom para todo mundo, tá sendo uma semana boa. Bom, na medida do possível, né? Certinho. Nope. O que aconteceu, Murilo? Se for alguma coisa que a gente pode ajudar. Eu tô péssimo. Nossa. Caramba, gente. Espero que vocês melhorem. Espero, espero, sei lá, distrair vocês aí durante uma, duas horinhas, tá bom? Marco, lá em 2016, eu acho, tu me deu um feedback que me ajudou demais. <laughs> Por sua causa evoluindo bastante naquela época, que da hora. Suel, obrigado. Obrigado pela mensagem. Muito legal, cara. Da hora. Vamos começar então. Cara, essa imagem é muito da hora do Gui. É, eu fiquei pensando... O que, que eu poderia contribuir, né? É o que eu tava falando antes. É, eu sei que tem muitas decisões aqui que elas são decisões muito pessoais e vai de gosto mesmo, sabe? Que não é necessariamente que está errado. Eu acho que se você pegar de forma literal algumas coisas que eu vou falar aqui, é, elas não servem como regra. Sabe? A gente consegue só... Mudar algumas coisinhas com uma certa intenção. Olha aí, Bruno Muti, muito obrigado, mano, pelos 75 e 61, arredondando nossas doações pra 20.600. Muti, obrigado, mano. Tamo junto, viu? Obrigado de coração, cara. O Muti também sempre comparecendo nas lives e nas campanhas demais, velho. Muito obrigado, Muti. Valeu, maninho. É, então, como eu disse, questão de composição, algumas coisas de leitura, elas funcionam já. Mas eu tava quebrando a cabeça de, cara, como a gente consegue levar a imagem para um outro nível? Eu não sei quanto tempo também o Gui passou na imagem. Se você quiser falar aí, Gui. É, quanto tempo você passou na imagem e tal, algumas coisas eu posso até falar em relação a isso. Porque eu, eu até assisti o vídeo. Que essa arte tem um vídeo no YouTube. Se, você, se alguém achar, por favor, manda aí. Que é muito legal. E eu vi as explorações de Thumbnail e eu. Particularmente adorei algumas decisões que estavam na thumbnail e que não foram transpostas para a pintura final. E isso é um negócio super comum, cara. De algumas ideias que a gente soluciona na thumbnail, acaba não, não, não passando é, para a pintura final. Então, até uma questão de processo mesmo, geral, que a gente faz no estúdio da Mar. É, às vezes, mais pro finalzinho da peça, a gente dá uma olhada na thumbnail pra lembrar quais eram as boas ideias, sabe? Isso é uma coisa que eu aprendi bastante com a galera do estúdio, com o Mike principalmente, porque, cara, tem, tem algumas coisas que durante a pintura, e a gente vai falar um pouco disso, de questão de valores, principalmente, tá? A gente pintando, pintando, pintando e dando zoom, a gente acaba esquecendo a proposta inicial, sabe? ou ignorando ou indo para um outro caminho e às vezes essas decisões não é, no momento da pintura não é o melhor momento de resolver elas porque elas já estavam resolvidas deu para entender mais ou menos parte de composição é, de valor composição é, no caso composição tonal né a parte de, de composição da, da imagem como um todo mesmo isso foi resolvido já na thumbnail. Então, se a gente pega na hora da pintura que a gente tá com a cabeça em outra coisa, que no caso seria mais a parte de render, e a gente tenta mudar ou resolver, cara, vira uma bola de neve e dificilmente a gente consegue fazer muito bem feito essa parte, sabe? Porque a gente já passou por esse momento, né? Tudo bem, tem imagens que a gente precisa voltar atrás e rever algumas coisas porque elas passaram, sei lá, passou da parte de thumbnail mesmo. Algumas coisas mal resolvidas e é normal a gente ter que voltar, mas no caso específico dessa imagem eu não acho que era esse que era esse caso. Eu acho que estava melhor na também algumas coisinhas, tá? Principalmente de valor. Por que, que eu digo isso? Porque a primeira coisa quando eu vou dar um feedback na imagem eu faço o seguinte: eu tiro o zoom dela e eu cerro os meus olhos. Essa foi a primeira coisa que eu fiz na imagem do Gui. Então, eu consigo ver algumas decisões de, por exemplo, deixar o personagem principal iluminado com uma luz difusa e mais claro do que o fundo. E isso para mim gerou. Essa decisão específica gerou alguns problemas. Eu vou mostrar o Paintover primeiro, e aí a gente vai discutindo, tá? Mas para mim, essa decisão de deixar o personagem mais claro. Quatro cinco dias, Marco. Eu tô aprendendo a ir mais devagar, meu vício Vim sair correndo, eu tô ligado, mano. Isso por causa do YouTube também, né? ó de longe ó eu vou mostrar o meu pintover tá basicamente seria isso aqui o que que eu fiz obviamente como eu disse né eu não tive muito tempo para finalizar o paint Over, mas eu quero só propor algumas ideias aqui tá é... eu fiz uma inversão da leitura dos valores da imagem então o que eu fiz foi não necessariamente escurecer muito o, o personagem principal eu fiz algumas alguns ajustes no valor mas o principal foi jogar um pouco esse monstro, esse, esse personagem do fundo, mais profundo ainda, sabe? Acho que tá até demais aqui. Eu fiz o paintover depois do trabalho, assim. Então eu já revendo, assim, tem algumas coisas até que dá para voltar um pouquinho. Mas basicamente trazer o personagem de uma forma mais escura para ele ter mais contraste com o fundo que é mais claro. Porque com a decisão de deixar o personagem do fundo escuro com bastante contraste ainda, a gente perde uma sensação de perspectiva atmosférica, então a gente perde a sensação de que esse, em questão de escala, esse bicho é enorme, sabe? E aí você teve que jogar uma luz difusa em cima do seu personagem, que é uma luz que não tá muito coerente com o resto todo da imagem, porque é na nossa luz principal aqui, querendo ou não, que me chama mais atenção, é essa luz de backlight, né? essa luz que está vindo de trás. Então, naturalmente, se a gente está olhando num contraluz, com uma luz tão forte como a do Sol, né? a gente vai gerar uma, um certo. É, uma cer um, um certo escurecimento do personagem principal, né? Que está no contra-luz, é, principalmente quando a gente tem uma cena parecida com essa. E o que vai acontecer é que os valores vão ser mais agrupados também. Por causa desse efeito. Então, como eu disse, algumas decisões que são derivadas dessa decisão de deixar contraste do fundo. para mim, mataram um pouco na parte da pintura. Vamos ponto a ponto, então. Eu fiz algumas anotações é, iniciais. Eu vou ler. Isso aqui eu tô conversando com o Marco da semana passada. Então me perdoa. Então tem coisas até que talvez eu tenha mudado. Então vamos lá. Uh, luz do céu, beleza, isso, isso aqui eu já vou comentar, mas basicamente era aquilo que eu tava falando de eu não sentir algumas partes da pintura refletindo mais o céu, a parte da sombra principalmente. Não tava, Eu não tava sentindo uma iluminação pelo céu. É... Legal, extrapolar o canvas, mais perspectiva atmosférica. Então é aquilo que eu falei de deixar diminuir um pouco o contraste do personagem que tá no fundo, do monstro. Porque como ele tá. ele é muito grande e ele tá a uma certa distância do seu personagem, se a gente joga um pouquinho de perspectiva atmosférica e outra coisa que eu anotei aqui que pode ser uma, uma ideia que se você quisesse usar era extrapolar mais o canvas que é para dar uma escala um pouco maior para ele que ele é tão grande que ele não cabe dentro do canvas, sabe? Eu acho que ter colocado ele bem o canvas que eu tô falando, pessoal, para quem não sabe é o tamanho aqui da nossa ilustração, tá? É, seria o, o tamanho do nosso arquivo então, deixar ele tão próximo assim da borda aqui da, no da nossa pintura, isso aqui, isso aqui, isso aqui, ó. Pra mim, eu acho que fica muito no meio termo, sabe? para mim, deixar mais óbvio, tipo, ou ele tá para dentro realmente da nossa composição, ou extrapola e ele fica para fora da composição. Nesse caso, de leitura, é, eu acho que ele extrapolar o canvas para dar essa impressão de que, cara, ele é tão gigantesco mesmo. Que, que ele não coube aqui Eu acho que seria uma ideia melhor Uma solução é... Melhor, tá? E aí perspectiva atmosférica é basicamente Você chapar um pouco a pintura Tirar o contraste, é diminuir o alcance tonal Então no caso O que eu fiz aqui foi basicamente Eu acho que a pintura Tava indo de valores muito escuros Até muito claros Muito, muito, muito claros tipo assim, no backlight e tal. Então meio que no geral você estava usando desde a parte mais escura até mais ou menos aqui, ó. Muito alcance tonal para um, um elemento que realmente ele é importante na cena, mas ao mesmo tempo ele tá para trás da cena, ele é secundário, ele não tá no primeiro plano, né? Junto com o personagem principal aqui que seria o, o dragão. Então eu diminuiria esse alcance tonal, tá? Então o que eu fiz foi basicamente trazer um pouco, ó, disso aqui de quase o preto absoluto até a parte clara aqui, eu diminui Eu trouxe talvez daqui até aqui, ó. Eu fiz um pouco mais reduzido. Ou seja, a gente, a gente chama de achatar os valores ou. Ah, como eu disse, né? Diminuir o contraste. Né? Não vai estar tá tão claro nem tão escuro em, em elementos tão próximos. Tá? No caso, no mesmo, no mesmo personagem. E aí, até o homem tem um pouquinho desse contraste no personagem da frente do foreground Dá para ver um pouco que ele. Ele salta um pouquinho mais, porque agora ele tem mais, tanto mais contraste do que os personagens do fundo que ele acaba vindo mais pra frente. A, a sensação que, a, que, que, que gera é que a pintura é mais tridimensional, porque tem um negócio vindo pra gente com mais contraste, jogando. São, são dois fatores, né? Tanto dando um pouquinho mais de contraste pro personagem em primeiro plano. Tanto achatando os valores do que tá mais para trás. Para esse aqui ganhar até mais contraste em relação ao resto. Se está tudo contrastado, com muito contraste em tudo, tanto no fundo, tanto no primeiro plano, no, no chão tal. Se tudo tá contrastado, nada tá contrastado. Então nada vai chamar atenção. Isso é uma coisa que a gente vai conversar um pouquinho mais para frente também. Uh, a separação de valores aqui que eu, que eu marquei, né? Aqui. É, de valores e de planos, né? Até uma coisa que eu fiz foi jogar um pouco desse, dessa parte da cabeça, um pouco mais para trás dessa perna, dessa desse tentáculo aqui. Eu acho que gera mais tridimensionalidade, sabe? Eu acho que do jeito que tava, ele acabava que, é, como tava meio que entrando direto na sombra, não gerava tanta profundidade quanto poderia ter. Ramon, abração, Marco, galera, obrigado pela sua doação, Ramon. 15 mano, obrigado, obrigado. É... E aqui eu marquei separar valores para a asa também. Aí é uma questão que eu optei por deixar a asa um pouquinho mais é, saturada. Eu sei que eu exagerei um pouco nas cores, eu até puxei um pouco a saturação de tudo. Mas eu realmente quis brincar com essa diferença de. De áreas bem saturadas e mais contrastadas, como a asa. Então, tá vendo como ela é bem, bem forte aqui na color wheel? Bem forte, bem saturada, bem clara, né? E aí a gente coloca isso aqui em contraponto a valores bem dessaturados. Então, o contraste não necessariamente precisa ser só de valores, ou um valor mais claro que o outro. Mas a gente brinca aqui com a saturação também, tá? Isso aqui é uma das decisões que eu falei que são bem pessoais, mas que no final das contas... Eu acho que de longe a leitura fica bem melhor, sabe? Principalmente se você cerra os olhos, a asa dele meio que some com o corpo da parte de baixo do corpo desse monstro, sabe? Porque ela ficou meio desaturada pela transição do vermelho pro azul, tal, eu acho que ficou muito meio termo também. Eu acho que seria só legal, cara, meter um um contraluz ali, um subsurface scattering violento. Eu até peguei uma referência de asa de morcego, você deve saber já, deve ter visto já. Subster. Subster. É... Bet É meio... Meio bizarro Assim, mas... Eu, eu quero mostrar Com bastante calma, assim, eu não vou correr na live de hoje não Viu, gente? Eu vou fazer bem devagarzinho Ó então aqui, ó, dá para ver como o subsurface scattering em asa, né, que é tão fininho assim, ele, ele fica com uma cor bem viva, bem saturada, ó, Aqui também é a mesma coisa. Gera uma, uma cor bem mais viva, né? Obviamente ali a asa do dragão é ela tem a parte de trás azul, né? Ó. Ela tem a parte de trás azul, então eu sei, eu entendo que causaria um efeito de desaturação, mas eu acho que para para efeitos de leitura de imagem, esse contraste de saturado contra Versus uma parte bem desaturada é, é, é importante. O Gui falou assim: ó, preciso valorizar mais essa visão do todo durante o processo, para não perder as decisões da Thumb mesmo. Dica de ouro. <laughs> é, é, então, sempre, até no, no estudo que a gente fez no sábado de Still Life. É o que eu falo pra, pra galera, assim. Quando a gente tá observando a natureza, se a gente ficar atento a pequenos pontos específicos, de, por exemplo... E é o que eu vou falar aqui também, né? Quando a gente tá pintando a parte de sombra da imagem. Vamos supor que você tá pintando aqui o braço desse personagem. Ou aqui é a cauda. É... Se você fica muito dentro desse, desse elemento específico, o nosso olho, ele meio que se adapta a ficar vendo e procurando detalhe aonde não precisa ter. Então, até uma dica geral, é evitar de trabalhar muito nos tons muito claros e muito escuros, assim. Eu acho que preservar mais os seus valores médios, trabalhar mais a sua pintura nos valores médios, eu acho que seria uma boa sacada, sabe? Deixar os... os... E agrupar mais os valores escuros e os valores muito claros e trabalhar mais nos médios eu acho que seria uma boa dica porque eu vi que no final das contas da imagem é... eu acho que você acaba trabalhando muito nas áreas de sombra com muito contraste mas eu vou chegar lá eu vou chegar lá nessa imagem específica né certo outra coisinha de deixar mais 3D né como eu disse aqui de talvez trazer um pouquinho mais para cá para Gerar ainda mais a sensação de que tá indo para trás. A cauda, para mim, também é um, é um bom exemplo disso, de uma coisinha que tá acontecendo, e isso é uma questão de desenho, tá? Que eu senti que tá acontecendo em várias outras partes da imagem, mas que aqui eu quis exemplificar bem. Eu acho que. E, e também pode entrar naquele, naquele naquela parada de gosto pessoal, né? Mas eu acho que às vezes a gente acaba entrando muito num pensamento de shape, de um shape legal e esquece um pouco de que esse shape pode ser legal, mas ainda assim a gente pode valorizar a forma tridimensional dele. O que eu quero dizer com isso? Essa cauda, ela parece que ela está 100% de lado o tempo todo, meio que a gente não explora a forma tridimensional cilíndrica dela. Então a gente não vê muito, por exemplo, o outro lado dessa cauda. No meu pentover dá para ver que eu fiz um pouquinho disso, ó. Tá vendo que eu faço? É, isso aqui é basicamente um cilindro, mas é um cilindro que a gente vê um pouco a linha central dele indo para o outro lado, permitindo com que a gente veja um dos planos de dentro, né? Da parte de fora, aqui no caso, dessa cauda. E isso aqui gera muita tridimensionalidade, sabe? Isso é super comum, cara, de você sempre imaginar um shape 2D e, e, e essa coisa de thumbnail, pá, e às vezes até no desenho. E às vezes a gente esquece até de pegar alguma referência que poderia iluminar a nossa cabeça. E Tipo, caraca, pode crer, eu posso fazer isso, sabe? Então, isso tem a ver com um desenho, tá? Mas também com um pouco de, de uma questão de buscar referências. E o que olhar diretamente nessas referências, sabe? Então, o que eu pensei foi buscar um pouco aquelas caudas de crocodilo, saca? Você pode ver, deixa eu só ver se eu não tem violência <laughs> nas imagens aqui. Beleza. Então, esse desenho eu acho muito legal, sabe? Esse desenho aqui do de você ver um lado, mas aí você, mas aí ela faz uma curva e você vê a parte de dentro do corpo, né? A mesma coisa em outras em outras imagens, você vê a parte de dentro, depois você vê a de fora. Enfim, eu, eu tava com isso aqui na cabeça quando, quando eu tava olhando pra cauda e eu não tava entendendo como eu podia melhorar ela. Tinha alguma coisa que podia melhorar, mas eu não sabia exatamente o que, né? Nesses casos, é buscar mais ref, assim, sabe? É muito comum a gente ir no feeling, só ir no feeling, não observar muito. E nem é pegar uma referência direta para você copiar a cauda, né? Mas, às vezes, só de eu olhar uma, uma referência, você tem um insight, sabe? De que poderia, pô... Pode crer, eu esqueci de fazer isso, sabe? Ah... Certo. Aí, mais bounce do chão, foi uma coisa que eu anotei aqui. Bounce, né? Eu acho que faltou voltar um pouco aquela luz que estava batendo no chão de uma forma tão forte, né? O sol batendo no chão. Então, voltar uma cor mais laranja. Eu até fiz pouco aqui, viu? Eu acho que daria para fazer mais bouncing light nas áreas de sombra para essa para forma saltar e ficar ainda mais tridimensional, saca? Tá, materiais também é uma coisa que eu eu senti um pouco que talvez caia naquela parada de referência que eu comentei de que eu senti um pouco na pintura que os materiais eles têm uma certa informação a mais, mas eles não estavam funcionando como funcionariam em área de sombra. Eu achei que estava iluminado demais, sabe? É, principalmente esses metais aqui, eles estavam iluminados demais para uma região que teoricamente, aí na, na visão que eu fiz, né? Elas estariam em sombra. Então acho que buscar mais ref, sabe? Tem tem algumas em alguns momentos que na pintura a luz acabou ficando de uma forma tão difusa que Acabou parecendo pedra. Não sei se você tem essa sensação, principalmente agora que eu tô falando, mas eu sinto que a, a luz tá batendo de uma forma muito difusa, sem formar uma, uma certa informação específica que, uma, que o metal faria, sabe? De, por exemplo, ter uma área mais escura, porque ele, esse reflexo que você pintou aqui Ele vem do chão. Então, se a parte tá virada pra frente, ele não vai. ele não vai refletir esse chão, ele vai refletir, sei lá. Uma sequência de árvores ou uma área mais escura. Então, criar umas diferenciações que acontecem no metal, eu acho que poderia ser legal. Então, aqui uma, trazer umas áreas mais escuras para que outras áreas mais claras se sobressaiam. E até no geral da pintura, como tudo ficou claro, eu acho que você teve que usar muito color dodge, não sei se foi color dodge, mas tipo, muito contraste aqui em áreas específicas do metal que estão. Tão claras ou mais claras do que a própria espada, assim, sabe? Então eu tomaria um pouquinho de cuidado com isso na questão do valor de uma parte não chamar tanta atenção, principalmente se essa área está refletindo uma fonte de luz, para ela não ficar tão clara quanto a fonte de luz. Se você vem em questão é, de valor de composição tonal, e se você cerrar os olhos, olha como esse, esse joelho salta a distância, sabe? essa parte específica do joelho ela salta muito e ela tá refletindo quase como um espelho, né? Então, como eu, eu considerei que poderia ser um metal um pouco mais é, escuro, mais gasto, tal, é, eu, eu acho que daria para acalmar um pouquinho esses valores, para tirar um pouco de contraste, para que a gente possa chamar a atenção onde a gente realmente quer essa atenção, tá? Peraí, vamos voltar aqui então eu até escrevi aqui ó que é uma conservação de valores tá é, no geral eu acho que essa seria uma para mim a, a grande o grande feedback assim para mim se pudesse sair daqui com uma coisa dessa desse feedback seria esse de cara conservar um pouquinho os seus valores tá eu acho que quando a gente a gente tem uma tendência assim a gastar muito valor sabe imagina como se fosse uma uma barrinha de mana ao longo da ilustração e que os valores principalmente os mais contrastados eles eles têm que ser gastos com uma certa parcimônia assim tem que tem que ser gasto de uma forma bem consciente para que você chame a atenção aonde você quer e e acalmar um pouco o resto né a natureza ela não funciona toda contrastada assim fotos funcionam assim Agora, a natureza, por isso que eu falei do meu olhar, né? O meu olhar é muito mais uma questão natural, é o que eu gosto de ver em pinturas, é uma, de uma forma um pouco mais natural, por isso que eu tô falando, tá? A natureza, ela, forma de um, ela funciona de uma forma, principalmente interagindo com o nosso olho, né? Onde a gente não vai ver contraste em tudo. Se você tirar uma foto agora com o seu celular, você provavelmente vai ver contraste em quase tudo, né? Ele vai ter uma certa compensação, mas ele vai captar detalhe demais. Mas o nosso olho não funciona assim. Nas áreas de sombra, se você tá olhando para uma área iluminada, as áreas de sombra, elas vão praticamente virar uma, uma coisa só, assim, sabe? Ela vai agrupar. E a gente até, até comenta aqui nas lives, sei lá, uma questão de dois valores, sabe? É, três valores estourando numa área de sombra, onde você tem uns valores bem compactos para poder ver detalhe na área de luz, tá? Isso, isso é um pouquinho avançado, eu tô falando porque eu tenho certeza que o Gui sabe, entende exatamente o que eu tô falando, tá? Mas. Sempre tenta, tenta manter isso em mente. Cara, eu vou conservar os meus valores. Se eu for dar contraste, eu vou, eu vou dar contraste nos meus valores mais médios, que seriam nas áreas iluminadas diretamente. Então, se eu tenho uma fonte de luz batendo direto, é ali que eu vou trabalhar mais os meus contrastes. As áreas de sombra, eu vou chapar um pouco mais os meus valores. Eu não vou abusar deles. Eu vou conservar bastante. E as áreas de alta iluminação, que seriam os highlights e tal, você também conserva. Isso é sargente puro, assim, é John, é John Singer Sargent puro. Conservar os valores, tra trabalhe nos tons médios e os tons muito escuros de sombra e de muita luz, de in luz intensa. Aí você compacta os seus valores, você chapa eles, tá? Não precisa ser gráfico. eu Não tô falando isso de uma forma para você pensar de uma forma gráfica. Você ainda tem uma transição suave de tons escuros para tons médios. É, numa transição de luz e sombra. Isso existe, tá? Eu tô falando numa questão geral. Eu vou procurar aqui um exemplo para vocês entenderem o que eu tô falando. Hum. Eu acho que eu vou mostrar. Ó, eu vou mostrar, essa imagem é do Artstation.com eu acho Slavomir Maniac, é um artista muito, muito foda Só para vocês, é um exemplo de uma arte de criação, tá? Mas é basicamente o que... tem, tem alguns aspectos que eu tô querendo explicar para vocês aqui, ó Esse é o Bravo, ó Onyaks, tá? O portfólio dele é incrível, eu recomendo todo mundo dar uma olhadinha. Mas nessa, eu adoro essa imagem porque ela tem um pouco disso que eu tô falando, sabe? Se você observar as áreas de sombra, você vai ver um certo agrupamento muito bem feito. Ó, tudo isso aqui é uma área de sombra, ó. Você vê um agrupamento dos valores onde a gente não vê quase nada de contraste, assim, sabe? É muito, muito baixo o contraste. Áreas de sombra também, ó. Baixíssimo contraste. A gente não fica vendo, por exemplo. E eu tenho certeza que se eu pintasse uma imagem que eu precisasse fazer isso numa. Sei lá, há dois anos atrás, eu teria feito um monte de detalhe, um monte de coisinha aqui nessa parte que tá em sombra, sabe? Muito comum fazer isso, cara. Mas dá para ver como isso. Olha, olha essa parte aqui da, do tronco da árvore que tá em sombra, ó. Tá vendo como a gente não tem quase nada de contraste aqui? Meio que. É... São basicamente dois valores. É basicamente isso que eu estou falando, só que numa escala um pouco maior e mais complexa, né? Ó, na boca também a gente, a gente pode ver que são poucos valores utilizados. Ah, Marco, mas eu não quero ver esse monstro feio. Vamos ver outro exemplo. Tá, vamos ver outro exemplo então. Deixa eu ver se eu acho um, um exemplo legal aqui. Hum. Peraí, peraí. Eu queria ver uma imagem específica. Vamos ver essa aqui. Não achei exatamente a imagem que eu queria, mas essa aqui é um bom exemplo. Vamos ver um outro. Essa aqui é um excelente exemplo também. Vamos ver mais um. Só mais um, prometo. Vai olhando a imagem. Você já deve estar, tá, você já deve estar tá sacando o que eu tô querendo dizer, né? Só de olhar a imagem agora. Vamos de Richard... Schmidt. Eu vou ter que pegar na internet, eu queria uma do Richard específica que eu não tô achando. Seu Ricardinho. Para papá Oh, essa imagem aqui é incrível, para isso que eu tô falando. É claro que. Não sei se a qualidade da imagem não tá daquelas melhores, mas eu acho que dá pra. Dá para sacar, né? Ah, Marco, mas isso aí é pintura a óleo. Eu quero fazer digital. Observe. É, essas imagens aqui, ó, dá para ver claramente as áreas de, de interesse, né? Opa, Darkus Hunter, obrigado pelos três meses, cara. Obrigado pelo Prime aí. Muito obrigado, tamo junto. É, como, a gente, como ele queria muito chamar atenção pro, pro rosto dela aqui, né? E o, o que tá bem iluminado. Percebe como ele, ele traz mais informação e mais valores, tá? Isso que eu tô falando em questão de valores. A gente vê mais contraste, né? A gente vê mais informação nessa região aqui do que, por exemplo, na região mesmo de sombra do próprio rosto dela aqui, né? Ou do próprio vestido, como ele compacta praticamente todos os valores dessa região do vestido que tá em sombra, uh, até essas áreas que são claras, ele acaba escurecendo num ponto como quase sem contraste aqui, sabe? A mesma coisa aqui, ó. Ele não quer trazer contraste nem muita informação para cá. Ele não quer chamar atenção para ali. Então o que ele faz? Ele reduz o contraste e reduz até o valor. Provavelmente isso aqui podia tá, até estar tá iluminado e a gente compra que isso aqui tá é, de, um, de uma forma meio que sem informação, exatamente para que você observe o que é interessante aqui, o que ele quer que você observe. Aqui é a mesma coisa. Percebe como essa área toda de sombra ela é, ela é agrupada num valor praticamente único? Vira quase um shape, né? Como eu disse, não precisa ser gráfico. Você pode ter bouncing light, né? Que seria uma luz refletida do chão voltando um pouco na roupa, tal. Isso acontece, né? Mas no geral a gente consegue ver claramente a área de mais informação aqui, ó. Tá vendo? Ó? É aqui que a gente tem mais informação, mais valor, mais contraste, ok? Até essa parte, esse rostinho aqui que tá mais em sombra, percebe como ele é menos definido do que esse aqui. Essa arte do Richard, ela é maravilhosa. Exatamente por isso também. Ele, ele é um mestre, na minha humilde opinião, assim de agrupar os valores escuros e os valores claros. Olha a sacada. A água, para ele, se ele cerrasse os olhos. Se ele tivesse. Vamos dar um exemplo aqui, tá? Se ele tirasse uma foto disso aqui, o que que ele ia captar? Principalmente com aqui, essas, essas câmeras que conseguem captar com uma, com uma velocidade muito rápida, muita informação em, pouca veloz, em, em pouco tempo, né? Ele não ia captar isso aqui cheio de detalhes, cheio de informação e cheio de blá blá blá, blá e que coisa né? super definida, em alta resolução, HDR, pá, né? Provavelmente era isso que, ia, que ele ia encontrar. Uh, mas, quando ele estava observando essa cena, e principalmente se ele cerrasse os olhos, tudo isso aqui virava uma massa de luz assim, uma massa de cor branca mesmo. Ele não ia ficar vendo micro detalhes, informações. Você pode fazer isso se você quiser. No caso dele, ele comprime esses valores para ele trazer atenção e contraste para a área principal da imagem dele, ó, que seria essa área aqui, ó, essa região aqui. Tá? Então se você cerra os olhos, esse aqui é o ponto de maior contraste da, da peça que traz a leitura da, da cena para cá, para essa casa, né? Até o nosso olho funciona dessa forma, né? O o nosso olho sempre vai ter um ponto focal, certo? Então se você estiver observando, olha aí em volta de você, observa algum objeto. Faz isso comigo, nesse momento. Olha para um objeto. O que está que acontecendo na sua visão periférica? Não tá meio borrado, assim? Um pouco menos contrastado, menos definido. Vamos, vamos falar assim, menos definido. Né? Ah, isso é desfoque de, de câmera. Tem um pouco a ver. Mas basicamente isso tem a ver com a nossa relação. É, com os pontos focais. Tem a ver com um pouco de edges aqui, das transições. Dá para você simular isso na pintura usando transições mais suaves. Então, observa que toda essa parte mais distante do ponto focal dele, olha como ele vai perdendo nitidez. Ou, no caso, deixando de ter altos contrastes. Ele está deixando de fazer aquelas transições mais duras de pincel, assim, ó. Ele acaba utilizando, talvez, um pincel mais solto na transição, né? Um pouco mais solto. Quanto mais distante do ponto focal. E quanto mais próximo do ponto focal... E eu que pintei em cima da imagem? Pronto, eu tenho lá no meu Ctrl C aqui. E aí, quanto mais próximo do seu ponto focal, mais hard edge, é pá. Beleza, né? Mas o que eu estou querendo dizer é. Além dessa parte de transição suave, o que acontece com transição suave em valores mais próximos? Você tem um agrupamento desses valores. Eles viram meio que. Eles dão uma unificada, eles agrupam. Então é o que eu estava falando de você achatar os valores em áreas de mais sombra ou mais luz. Tá? Isso tem exceções, mas no caso do Pentover, é, a gente não está tratando da exceção, a gente está tratando um pouco do que. Pode ser feito para trazer um aspecto um pouco mais natural para pintura, tá? E é, eu não, não tô falando daquelas paradas de você colocar setas na composição e pá. Não tô falando disso. eu tô falando simplesmente de um controle de pinceladas. É lindo. Lindo. O Alan falou assim, ó. Como você faz para não perder isso durante o processo da pintura? Preservar essas decisões no, nos finalmentes do render. É uma ótima pergunta, Alain. É, cara, é difícil mesmo. Depende muito do tipo de imagem que a gente está pintando. Se é uma imagem super comercial, dependendo, até não vai ter tanta decisão de ED nem nada disso, sabe? Mas de agrupamento de valor, isso aí sim é sempre você zoom out, cerra os olhos e vê a importância das áreas que você está pintando cara, isso aí tem que ser um hábito de todo mundo. Esse é um hábito que tem que acontecer para vocês. Pinta durante uns 15 minutos, cara. Dois passos para trás, cerra um pouquinho os olhos, zoom out, tá? Vê o que você tá pintando em relação com todo o resto. É só assim que você vai conseguir carregar essas decisões de agrupamento de valor e de transição, transição, né, de edges e tal. Boas decisões até o final da imagem. É só isso. Não tem muito outro segredo assim, sabe? Você é, pode tentar sempre se lembrar, mas você só vai se lembrar disso vendo aquilo que você está pintando no contexto geral, que é o que a gente estava falando aqui para o Gui, né? O Gui falou disso também. Essa questão do contexto geral, de às vezes não levar em consideração todo o contexto, tá? Na parte do desenho tu cerra os olhos também? Não. Como eu faço esse agrupamento? Porque quando eu, quando eu faço, falam que tá sem render. Tá, vamos, vamos caso a caso. É, eu, eu não sei o caso que você tá falando, mas em uma regra específica, regrinha específica, você pode agrupar mais os valores das sombras e de luzes extremas. Então, quando a luz tá estourada, por exemplo. É aí que você pode brincar mais com isso, tá? se você só ficar agrupando o valor de tom médio de que é a área iluminada o que pode acontecer é que vai ficar uma, uma imagem bem é... ah não sei explicar muito muito artificial né não é normal pode ser tem artistas excelentes que fazem dessa forma e cara meio que tanto faz né Gabe Arcs doou 100 reais Gabe Gabe não sei Gay Bear, não sei, não sei, Lesley Love, muito obrigado pela, pela doação, não falou nada ali. Muito obrigado, cara. Caracas, é... caraca, 100 reais, 100, velho. Brigadão, brigadão. Eu achei, eu não tava esperando mesmo ter doações <laughs> nessas lives entre o começo e o final da campanha, cara. Muito obrigado. Coraçõezinhos aí. Muito obrigado, viu? É... Deixa eu mostrar um, um outro exemplo aqui. Que é um artista que eu gosto muito. Pera. Ó. Isso aqui é um exemplo. É que essa pintura ela tá. É uma foto da foto da foto, né? Mas aqui dá pra ver também onde. Onde o arti esse, esse artista se chama Moby Frank, tá? Eu vou digitar no chat aí pra vocês. Moby Frank. Moby. Como no caso dele, ele usa meio que essa ideia pra chamar atenção pra parte superior aqui do centauro, né? Eri Well, é assim? Muito obrigado. Muito obrigado pelo sub. Eri ou Eri? <laughs> valeu, valeu mesmo. E tá. E, então, no caso aqui ele usa, tá vendo como essa parte, ele tem uma certa informação, mas ela é tão pouco contrastada que ela não chama muita atenção, né? Então, isso aqui é um exemplo quase é, é um pouco artificial, mas que ele usa como recurso, sabe? Então é, é super legal esse agrupamento de valores. Para Alê. pronto. Então é Ale. Hum... E como aplicar esses conceitos em ilustrações mais. Est... Que é isso? Que isso? Do nada. Rafael Zanquetin mandou um simbora e dou mil reais. Meu Deus! Rafael Zanquetin, meu irmãozinho, obrigado, mano. Tamo junto, Rafa. Mano, nossos fã de corações. Pra galera aí. Vocês estão demais, hein, meu? Que isso! <laughs> obrigado, Rapito. Ai, que demais, velho. Fica até sem jeito, mano. Foi demais, demais, demais. Muito obrigado, Rafa. Rafa é um artista incrível também. Não, provavelmente vocês conhecem. Mas deix deixar aqui. Que compartilha o seu, Rafa? Instagram? Artstation? Você tá usando o quê? Ah, sigam ele aí em tudo. Manda aí, manda em tudo. Por favor. Caraca, cara. Compartilha minha paixão por vocês. Ah, mano, obrigado. Que lindo. Eu fiquei até... Perdido aqui, desnorteado no que eu tava falando. Era uma pergunta, né? Sobre... Ilustrações, eu vou ler de novo aqui, peraí. Aqui, ó. Como aplicar esses conceitos em ilustrações mais estilizadas? Eu fico confusa na simplificação dos valores. Então, como eu tava falando, se for o intuito da sua imagem ter uma abordagem mais é, simplificada mesmo, mais estilizada, mais. com cores mais chapadas, você pode só ignorar essa parte de valores que eu tô falando de verdade a questão tonal ela pode te ajudar em questão de composição mas não necessariamente para esse tipo de pintura isso aqui é uma pintura voltada um pouco mais para o natural focado é, voltado para a natureza mesmo assim, sabe fiquei bobinho fiquei bobinho <laughs> desculpa repetir a pergunta no caso essas luzes do exemplo do centauro é meio que a bounce light pegando na parte de baixo né uhum, exatamente mas no caso, ele deixa artificial propositalmente, entendeu? Porque ele queria chamar a atenção da parte superior. E era um concept, ele fez rapidão, então. Provavelmente ele não queria perder tanto tempo também definindo umas áreas que ele não queria é, bater o martelo em questão de concept naquele momento, sabe? De conceito. Ele estava só fazendo mais solto pra, pra aprovarem. Alguma coisa assim, sabe? De processo mesmo. Enfim. Cara, essa parte de conservação de valores. Ô, Nathan, que da hora, mano. Como é que você tá? Obrigado pelo sub. Obrigado pelos sete meses. Você tá bem? Mas teve que a gente não conversa também, hein, velho. Sumiu aqui das lives. Mas obrigado pelo pelo sub aí. É... Essa parte de conservação de valores é um negócio que, cara, eu apanho muito pra caramba ainda. É um negócio que eu adoro estudar. Tem a ver com ads, porque é uma é ligação direta de valores e ads que é papo pra. Cara, um ano, infinidade de lives, assim, sabe? Só falando sobre isso. Mas vamos continuar, só pra gente não, não ficar cinco horas em cima aqui do, do Pentover. Uh, beleza, eu falei de materiais, falei de conservação de valores e planificação. Uh, Sumiu das lives, olha quem fala. Puxa, Pedro, ele nem sabia que eu não tava fazendo live. Não precisa falar disso. Tá. <laughs> Enfim, vamos lá. É planificação. Tem a ver com isso aqui. Opa! Obrigado, Sargent. Perfeito, Marco. Obrigado. E pelos cinco reais. Muito obrigado, Sargent. <laughs> uh, eu acho que na pintura, Gui, uma coisa que acabou acontecendo... Foi que... Eu, acho que foi pelo processo mesmo. Alguns valores que na minha opinião precisavam mudar, eles precisavam de uma pequena alteração, eles acabaram ficando muito flat. Então, um exemplo muito bom para mim é esse plano que tá virado para cima da mão dele. Ele tá no mesmo tom e na mesma cor do que esse plano que tá voltado para frente. Então, isso é difícil de acontecer. E é legal a gente mudar um pouquinho o valor e um pouquinho também a matiz, um pouco da matiz. Isso também é coisa de Sargent, viu? Sargent sempre falava, falava disso, para quando você faz uma mudança de plano, você muda um pouco o valor e um pouco a matiz, tá? Isso, isso é muito legal, dá um pano pra manga enorme pra gente conversar aqui também, mas vamos só imaginar que se você tem um plano virado para fonte de luz e um plano virado para uma área de luz refletida, que é exatamente esse caso é mais ou menos assim, opa, perdão gente, para quem ficou cego aí pelo vermelho, desculpa. Esse plano tá virado para luz do céu. E esse aqui ele não vai receber a mesma a mesma luz dessa parte que ficou voltada para o céu, entendeu? Então naturalmente ela vai mudar a matiz e o valor, naturalmente. Então, sempre que puder fazer isso, tiver uma mudança, principalmente uma mudança brusca de planos, Cara, aqui na mão, né, que é o exemplo E no ombro também a mesma coisa Prosa Rod Doou 50 reais Oh, muito obrigado, mano Prosa Rod <laughs> Valeu, velho, valeu, valeu Obrigado pelos 50 reais, velho Não, matiz não é saturação, gente Saturação é saturação Matiz é... Mudar, mudança de matiz é isso aqui, ó Mudança de saturação é isso aqui. Mudança de valor é isso aqui. Tá? Uh, e... beleza. Conservação de valores é o que eu falei, né? De simplificar um pouquinho aqui. Mudança de valor. Valor mais matiz. É isso aqui que eu... Beleza. Foram essas as anotações. Cara, é muita coisa. Eu tô usando a imagem do Gui como exemplo. A gente podia só mostrar o, o, o paint over. Ah, acabou. É isso. Tipo, provavelmente o Gui já ia, já ia entender, só vendo o paint mas eu tô usando isso aqui como uma desculpa pra gente trocar uma ideia mesmo e a gente, sabe, re, é, reacender alguns assuntos que são importantes, que a gente tem que voltar a estudar. Então é meio que uma, uma grande desculpa pra gente trocar ideia sobre isso, tá? Caraca, Victor doou 100 reais! Se eu tô mandando esse dinheiro hoje, foi porque um ano atrás vocês me mostraram que era possível fazer dinheiro com arte. Já tô há um tempo me mantendo só com commissions. Muito obrigado, Mike e Marco. Victor, pô, mano, caraca, que mensagem foda, velho. Pô, obrigado pela doação, obrigado pela mensagem. De verdade, cara. Nossa, que lindo. Que lindo, que lindo, que lindo. Pô, até, até amarrou aqui a garganta, velho. Deu-me emocionado, é forte. Obrigado, cara. Demais, mano. E é por isso que eu falo, velho. É... Peraí. É por isso que eu falo que, mesmo que você não... Não consiga contribuir com a campanha, a, tipo, você tá num momento apertado, você tá estudando e... Mas, cara, só de acompanhar a live já é muito... Já é muito foda, assim, sabe? De verdade. E pensa que. Eu, eu, eu falei isso ano passado, ano retrasado, provavelmente. Cara, ano que vem a gente vai estar aqui de novo. Se você quiser. Se acontecer uma mudança na sua vida e, e você puder participar, já é muito bom, cara. É, é legal demais a gente usar até as lives como um. Sabe, pra gente marcar o, o momento da sua vida, assim, isso é, é fantástico. Eu fico lisonjeado de fazer parte da vida de vocês desse jeito, assim. Eu fico muito feliz, velho. É pra isso que a gente tá aqui, de verdade. Então, se você não pode doar agora, cara, ano que vem você vai poder, ou no outro ano, só continua que em algum momento vai dar certo, vai dar bom, velho. Beleza? Só pra gente deixar isso que é mantegado Ah, velho. Da hora, né? Eu fico feliz, mano. Muita gente tá conseguindo fazer as doações. Passando para deixar minha donation nessa live deliciosa. E cortar você. <laughs> Tamo junto. Um abraço pra galera. Foca nos estudos. Valeu, Isaías. <laughs> Legal demais. Bom. Enfim. É... Eu queria só dar um zoomzinho aqui rapidinho. Glauco 1,59 do 10 reais muito bom ver os deuses dando feedback em deuses olha aí <laughs> cara eu tenho certeza que o Gui ele tem muito dessa sensação também cara provavelmente até mais porque ele atinge muito mais gente assim mas de poder ver sabe tipo no começo sim em, em algum momento da vida você vê uns rostinhos de pessoas que estão super encantadas com o desenho e pô vou começar a aprender que da hora Cara, passa um ano, dois anos, a pessoa começa a trabalhar e começa a viver daquilo e começa a sustentar a própria família com aquilo e, tipo, vira uma bola de neve. E, cara, às vezes você só foi um catalisador daquilo, você só, sabe, fez a roda girar de alguma forma. É da hora, mano. É uma sensação muito boa, muito boa mesmo. Uh, vamos só... Ó, deixa eu só ler uma mensagem aqui do Anderton ano passado fiquei muito triste por não ter como doar em janeiro peguei meu primeiro freela e depois disso foi constante, comecei a trabalhar full time esse ano, deixei o dinheiro separado para doar desde o começo do ano fiquei realmente feliz ontem doando pode crer, Anderton, pode crer, mano foda demais, bom é, eu queria dar um zoom aqui só pra gente ver algum, alguns pontos também de... que, que reforçam um pouco de, de todos esses pontinhos que eu tava falando aqui, que eu tava comentando, né é, mudança de plano também, principalmente, Gui. Essa parte do rostinho dele é, é, é um pouco daquilo que eu tava falando, ó. Observe essa região aqui de sombra. Toda essa parte aqui de sombra, ó. É, como eu tentei reforçar um pouquinho mais, dar uma planificada um pouco melhor para o rosto dele, iluminando essa parte de cima com a luz do céu... E, e eu criei uma nova fonte de luz, mais intensa, né? Uma nova fonte de luz não, porque ela já estava aqui, né? Mas eu dei uma intensificada nela, que seria a espada, para a gente gerar um pouco mais de interesse no ponto focal da nossa imagem, que seria essa parte aqui, o rostinho dele, né? Então, antes, o valor da sombra e o valor da área de luz, eles estavam muito próximos, na minha opinião. E, em questão de matiz também, a gente tinha uma, uma, uma variação po, é, muito pouco variada, assim. Então, eu aumentei um pouco... A diferença. Variei um pouquinho mais na matiz. E, com essa fonte de luz, a gente consegue fazer um jogo de gerar mais volume e mais contraste. Então... Dessa forma, a gente consegue bem deixar, deixar o rosto bem mais volumétrico. Só com essas duas coisinhas. A mesma coisa aqui pro braço, aqui um pouquinho da mudança de plano que eu tava falando. Na área de sombra do metal, agrupei bastante o valor, juntei, não fiquei detalhando muito. E na área de luz, eu coloquei um pouquinho mais de informação. Eu sentia que tava com muito contraste e um pouco confuso, assim, sabe? Tinha claro escuro, claro escuro, sabe? Claro escuro, muito, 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 muito claro escuro um do lado do outro. Que gera contraste desnecessário. Então, para mim, isso aqui. Principalmente porque nem tá virado pra uma área de, de luz. para mim, isso aqui você poderia, cara, agrupar muito mais, assim. Muito mais, sabe? E é aquilo que eu tava falando. Provavelmente, o que aconteceu foi é, uma pintura de partes separadas. Então, ah, agora é o momento de eu pintar essa parte aqui. Aí você vai e pinta essa parte aqui. Agora é o momento de pintar o personagem. Aí você vai e pinta o corpinho dele. Agora é o momento de pintar a ombreira. Aí você vai e pinta a ombreira. E vai até o final desse, dessa forma, né? Sem lembrar do contexto, que é o mais importante, tá? Um outro ponto que eu fiz rapidinho, mas aí é uma, uma questão de gosto pessoal também. Eu acho que a perna dele pra frente não tava me dando um aspecto de que ele tava finalizando um golpe. É, eu, tava, eu tava com uma sensação de que ele é uma base meio de. de que ele ia virar para dar a porrada. Porque meio que a base da perna dobrada tá, tá aqui, então o apoio do, do corpo dele tá aqui. Só que, como ele tá fazendo um impulso pra frente, o apoio dele, ao meu ver, poderia ser essa perna da frente, assim, sabe? Então eu dobrei essa perna da frente e fiz essa perna, essa perna de trás um pouco mais solta, sabe? Não sei. É uma questão meio que eu fiquei pensando assim. Acho que poderia estar tá com um movimento. O desenho poderia estar tá melhor aqui do que eu fiz, mas acho que poderia ter um pouco mais esse impacto. Do, do peso do corpo tá na perna da, da frente hum, deixa eu ver se tem mais alguma coisa ah tá e aí algumas coisas de forma mesmo manter uma, manter a forma cilíndrica nos reflexos acalmar os valores eu acho que é isso cara deu para sacar mais ou menos ficou alguma dúvida do que eu fiz, assim, tem alguma coisa que não deu pra entender a minha decisão? Ó, tá vendo aqui no chão como eu dei uma simplificada também, ó. Eu tentei agrupar um pouquinho mais os valores. Eu entendo a ideia da fumaça, mas eu acho que ela tava gerando muito ruído também. Daí eu dei só uma simplificadinha mesmo. Pararam. O meu QI acabou de subir. Do que, que vocês estão falando? Amei tudo, gostei de tudo. Quero, ter, quero demais aperfeiçoar essa noção do que deixar de lado e o que valorizar. Contribui demais ver a visão de como fazer isso. Minha cabeça tá 5 centímetros maior em diâmetro. Legal, que bom, que bom. Trocar o boné, que bom, que bom. <laughs> Ai, da hora, mano. Que bom, eu fico feliz, assim, de, de poder ajudar. Se ficou alguma dúvida, manda uma mensagem e a gente troca um pouquinho mais de ideia. O... Tudo que eu falei aqui é baseado muito em... no que os grandes mestres falavam, assim, sabe? Então eu gosto de ler muito é... livros onde tem alguns relatos de como eles pensavam questão de valor questão de edges cara tem, tem um livro um PDF que, que se chama advices from John Singer Sargent eu acho que esse que é o nome do PDF ele, ele é um PDF gratuito que fala um pouco um pouco em resumo do que alunos do Sargent disseram sobre ele porque ele nunca deixou o processo dele escrito nem nada do tipo e vale a pena vocês darem uma procurada. Advices from John Singer Sargent. Vou pegar aqui, ó, pra vocês. Tá nesse post do Money Colors. Tá em inglês, obviamente. Ah, já tá aqui o PDF, ó. O link do PDF é esse aqui, ó. Isso aqui é muito legal de você ler. São dicas muito legais de pintura, meio que. Coisas que foram. É, que ele foi resgatando em livros, em pessoas que, que, que viram o Sargent trabalhar, relatos, né? Acho que é bem legal de, de você ver. E o livro do Ala Prima, com certeza, é o que eu mais indico em questão de edges e valores. Eu já falei isso um milhão de vezes, mas vale a pena vocês irem atrás. Chama Ala Prima 2, do Richard schmid Tá? É o meu livro favorito, assim, de pintura. Bom demais, velho. É, é um livro que definitivamente mudou a minha forma de pensar a pintura, assim, sabe? Eu adoro esse livro. É o 2, tá? Tem o primeiro, que é uma versão. a, a primeira versão que saiu, e o dois é, uma, é, é, a, é a mesma versão do primeiro, mas é uma versão revisada. É... Ah, enfim. Bastante coisa aí, bastante conteúdo. Sobre essa parada de valores, tá? É, sim, deve ler o 2 só. O 2 é uma versão revisada do primeiro. É o mesmo livro. Beleza? Finalizado então, feeds do Gui. Cara, espero ter feito jus aí. Eu adoro o canal do Gui. E... Mas, ao mesmo tempo, fica uma certa pressão na cabeça da pessoa que vai dar o feedback eu sei que isso deve ser super ruim. É, eu já li o nome do Luiz aqui. Isso deve ser super ruim pro, pro Gui também, né? De sentir. Das pessoas sentirem pressão de dar feedback. Bigode bonito, Marco. Obrigado, Luiz, pelos 100 reais. Ai, ai. Não, não, eu digo assim, de pressão de. Pô, será que os caras não me dão feedback? Sabe? Porque. Porque eu já tô na estrada já há bastante tempo. Às vezes eu penso nisso, sabe? Tipo, é difícil a galera também me dá feedback assim. Tem que ser conhecido para pra ter uma certa intimidade. Mas eu tratei o Gui como eu trato todo mundo aqui, igual, assim, para dar feedback, tá? No final das contas, foi a mesmíssima coisa. Certo? Fábio Rodrigues, tá por aí, mano? Beleza. Cara, Fábio, eu não fiz um paint -over muito grande. Até porque muito do que eu falei dessas questões de valores, eu ia só me repetir do que eu estava falando para o Gui. Mas eu acho que a imagem que você me mandou especificamente. Deixa eu só tirar aqui, ó. Essa foi a imagem que você me mandou. Eu estava tentando entender um pouco é, a história por trás dela, tá? Tem mais. Para mim, assim, tem mais pontos de história primeiro de história e de desenho que eu acho que poderiam ser melhor explorados. Pelo que eu entendi da história, e aí você me fala se eu tô se eu tô equivocado, esses personagens estão lutando contra esse Yeti ou contra esse monstro, certo? Me fala aí no chat, por favor, se é essa história mesmo. O, o Ico disse assim, ó, mas é bom ter pego o Gui e mostrado que mesmo uma puta ilustração foda dá para melhorar mais e mais. Curti demais, quero rever. É isso aí mesmo, mano. É isso aí. Com certeza. Isso, e um deles foi congelado. Então, beleza. Eu acho que, na que em questão de composição, essa imagem não me diz isso, cara. É muito difícil eu entender de forma rápida e clara o que, que tá acontecendo na imagem. Por alguns motivos. Eu acho que o primeiro motivo é que os personagens do primeiro plano, eles estão virados de lado. Deixa eu só pegar outra brush. Ou seja, eles estão olhando para cá. Todos eles estão olhando para cá de lado. Então, eles não estão olhando para o perigo. Então, para essa imagem funcionar, os personagens teriam que estar mais de costas também. Porque além deles estarem com o rosto de lado, eles estão com o corpo virado contra o personagem, contra o inimigo aqui, saca? Então, isso é uma questão de composição mesmo que não ajuda na leitura da imagem. Porque quando eu abro essa imagem, eu tinha que ler essa imagem assim, ó, rapidão, sabe? Eu tinha que ver o perigo iminente e os personagens tinham que estar tá já em pose, tipo assim, ou se defendendo ou atacando, alguma coisa assim, saca? Eles estão ainda um pouco estáticos. Então, por exemplo, em agora em questão de desenho, linguagem corporal mesmo. O anão, ele tá gritando, mas com todos os membros meio relaxados. Tipo, arma para baixo, o escudo meio, meio para baixo, a perna meio. Ah, tô aqui, né? Só que o rosto dele tá tipo. Tá ligado? Então. Em questão corporal mesmo, você já não sente muito essa vibe de que eles estão brigando, tá ligado? É... é. Não sei. Não sei se vocês acham isso também, mas para mim ele tá meio. Sabe aquela aquele vídeo clássico do. Ai! Que a, que a moça ganha um... toma um tiro assim? Você tá ligado do que eu tô falando? Enfim. Isso é meme dos anos 2000. É. Tá cansado. É, e esse outro personagem também, ele tá de olho fechado. Se ele tivesse de olho fechado fazendo encantamento, pá, beleza, acho que até vai, sabe? Mas de novo, ele tem que estar tá olhando pro personagem. Porque além de tudo, o capuz dele, ele tá cobrindo o rosto dele. Ele tá mais ou menos assim, ó, cobrindo, ele não tá vendo mesmo o monstro. Uma parte do capuz tá aqui e a outra tá aqui cobrindo. Então, de novo, de desenho, né? Se a gente colocar o capuz no lugar certo, ele estaria mais ou menos assim, ó. Saca? Deu pra entender? Com as mãozinhas? Deu pra, Deu pra entender? <laughs> ó, o capuz... Vou fazer de novo. O capuz assim, ó. Então, de frente, ele tá meio que assim. Saca? Ó. Só que ele devia estar tá mais assim. Então, de frente, ele tá assim. Deu pra entender, né? Você entendeu. Beleza. E o corpo do Yeti tá virado pra fora da imagem. Não tá nem virado pros inimigos dele. Então, de novo, isso parece até na primeira vez que eu olhei a imagem, me deu a sensação de que ele tava meio que junto com eles. Tipo assim, ah, vamos dar porrada junto, meio na mesma party. <laughs> Sacou? Então, o que eu fiz aqui rapidinho, cara, eu fiz isso aqui bem rápido mesmo, então não não ligue. <laughs> Aí, ó. eu acho que essa seria uma composição um pouco maior, um pouco mais da hora, assim, tipo assim, primeiro, o monstro com o corpo virado pro pro dwarf aqui, já numa posição mais agressiva, cabeça baixa, tipo um touro, e o dwarf já com o escudo levantado e, sei lá, talvez até o machado levantado, alguma coisa assim, para ele poder estar tá gritando, de costas mesmo. Infelizmente, a gente vai perder um pouco da leitura da imagem. Não tem muito para onde fugir nessa composição, tá? E aí o pé dele fazer mais de acordo com a inclinação aqui do plano, tal. E eu acho que seria isso em questão de desenho e composição para imagem ficar mais legal, tá? E aí você podia explorar mais a profundidade da cena mesmo, né? Tipo colocar mais personagens com overlap, ou seja, mais sobreposição de personagens. Eu vejo que tem alguns poucos overlaps assim, mas eles não eles não me dizem muito de profundidade. E em questão de pintura tem aquelas, aqueles pontos de valores que eu estava falando de definir melhor a fonte de luz, definir melhor o que, que é sombra o que, que é luz e o que for sombra agrupa um pouco mais não precisa deixar tudo tão evidente assim eu vi nas suas outras pinturas no caso do, do Fábio eu já estou trocando ideia com ele faz um tempinho já para quem não conhece assim é, nas outras pinturas eu vi um pouco disso assim de você querer colocar muita informação na sombra também então eu espero que o feedback para o Gui Sirva bastante para você também, viu, Fábio? É. E aí, cara. Só agora sendo muito chato, tem algumas coisinhas de desenho que dá para melhorar bastante. Principalmente com referência, viu? É. Eu acho que o rosto do personagem. Ele. Assim. Eu, eu sei que você consegue pintar. Mas claramente você não usou uma referência pro rosto, sabe? E para alguns elementos. Cara. Usa referência. Eu acho que vai. Vai, ser, vai, vai trazer o seu trabalho para um nível bem melhor, sabe? Porque fica muito num aspecto de tentar lembrar da memória e tal. E o anão é a mesma coisa. O anão, ele tá com propor algumas proporções, alguns elementos, tipo braço... É, de... De um, de um de um cara... Até parecido com um mago, assim, sabe? Com proporções do tronco para cima... De um... De uma outra. De um, de um humano mesmo, assim, sabe? De, de, de outra raça. De um elfo. Porque tá bem longo o braço, você entende? Então esse dwarf aqui. É, a perna, no caso, ela tá indo direto no tronco. Eu não sinto que ele tenha um quadril aqui, entende? Eu sinto falta de um quadril para ele. Muito. Muito, muito, muito. Saca? Até. Acho que o braço tá muito longo, pá, mas também, tipo, a perna dele tá muito curta em relação ao quadril. Se você pegar alguns desenhos de, de dwarf, você vai ver que alguns, sei lá, tipo, a cabeça vai ser um pouco maior, o, o rosto vai ser um pouco maior, né? Vai, você vai ter umas proporções um pouquinho diferentes. Como eu disse, pega referências, cara. Pega referências. Eu vejo que você trabalha muito nas suas ilustrações. Muito, muito, muito. No, no sentido de... Cara, tem uns detalhezinhos aqui tão micro... Que eu nem sei o que, que é isso aqui para pra que estão aqui. De verdade, não tem por que você dar um zoom e fazer isso aqui. Sendo que de longe isso aqui só gera mais ruído no final das contas, sabe? Muita, muito detalhezinho, pá. É, e, e na leitura geral da peça, eu não consigo ver. Eu vejo que você pintou esse cara aqui também com uns detalhezinhos tão minuciosos. E, cara, tipo assim, na imagem a gente nem consegue enxergar. Então cuidado que às vezes eu entendo a, a vontade de, de ficar bastante tempo na pintura, mas é, esse tempo que você tá gastando na pintura, ele não necessariamente tá deixando a pintura melhor. Tá? Talvez esse, esse tempo extra você pode dedicar. A refazer o desenho mais uma vez, a fazer uma nova thumbnail, a rescalar essas. Fred Bern. Ô, oh, Fred, obrigado, mano, pelos 65 reais. Valeu, Fred. Tamo junto, mano, obrigado pelos 65 reais, velho. É... Então, numa timeline assim, eu imagino que você tá usando, tipo, 5% para thumbnail e sketch e dos 95 para render, porque você gosta de dar zoom e fazer aquela pintura minuciosa, pá, os pelinhos. Mas cara, estende essa parte de thumbnail e desenho mesmo, e planejamento da pintura a 50% do seu tempo. De verdade, estende muito esse tempo. Não necessariamente você precisa aumentar o número de horas, tá? Eu tô falando para você usar no mesmo número de horas, fica mais tempo ali experimentando, testando, mostrando para outras pessoas. Oh, o que você entendeu dessa imagem? Tá legal esse desenho, pá. E aí, se a pessoa tá elogiando muito, você pede para outra. Até você conseguir encontrar ali uma thumbnail muito legal que valha aquele esforço mesmo para você encarar uma, uma peça longa, tá? É, beleza. E aí, eu queria pegar os, os estudos do Fábio para dar uma olhadinha também. Pode ser? Olha, com a doação do Fred a gente chegou em 22 e 50, 22 mil e reais, muito obrigado, lembrando aí que a doação da Mar, mais a doação da Mar, a gente bateu mais, mais de 30 mil então, a doação da Mar não aparece na barrinha né, mas com a doação que a Mar vai fazer, é isso aí cara, chegamos aí uns 30 mil, olha que legal, incrível né É, mas a gente não conta. A Damar é um extra. Vamos, vamos nós chegar nos 35, 40 mil? Que tal? Hã? Hã? Bora? O dia, a, é, o dia da campanha Que acaba a campanha é, é dia 24 de dezembro. Beleza? E aí no dia 26 a gente faz a live com os sorteios. Então aproveitando que você já tá aqui, se você doar 50 reais ou mais pra campanha. Uma campanha beneficente, que o dinheiro vai direto pra ONG Vagalume, que empodera crianças na Amazônia. Eles levam, fazem gerenciamento de bibliotecas em comunidades que não têm acesso a, a esse tipo de conteúdo, a acesso a livros e tal. Eles criam uma biblioteca comunitária, eles fazem a instrução de voluntários pra é, fazerem leitura em voz alta. Cara, eles explicaram tudo na live de ontem do Mike. Foi muito legal a live, por sinal. É... Enfim, o dinheiro vai diretamente para eles. É uma ONG super legal. E nesse momento de pandemia, eles estão fazendo uma assistência. Que, infelizmente, as bibliotecas tiveram que ficar fechadas, né? Mas então, eles, eles usaram a, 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 o dinheiro das doações para levar máscara, álcool gel, para levar é, cestas básicas e fazer esse suporte para as famílias que tanto precisaram ao longo dessa pandemia, né? A pandemia não acabou ainda. Então, eles ainda fazem essa assistência com eles. Enfim, a grana vai direto. Quando você fizer a sua doação, você vai ver que no seu PayPal, a grana vai direto para eles. E o legal de fazer via PayPal é que o PayPal está pagando as taxas. Então, eles não pagam nenhuma taxa para receber o dinheiro. 100% do seu dinheiro, eles vão conseguir utilizar. É o... Isso que é o mais da hora de tudo. Então, se você puder contribuir, se você com o valor que for, a gente já é super agradecido. Mas, R$50 ou mais, você pode participar de vários sorteios aí, entre portfólio review com profissionais da área. É, workshop na escola ICS e workshop de design de personagens que eu fiz com César Rosolino, tá? É muito legal, você pode participar de vários sorteios se você quiser. É só preencher, se você doou já 50 reais ou mais, é só preencher o formulário que tá aqui embaixo da live. No finalzinho do texto tem ali um link, clique aqui para ver o formulário, para preencher o formulário, tá bom? Show de bola. Vamos continuar aqui com o feedback do Fábio. Cara, eu adorei os, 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 os still lifes do Fábio, de verdade. Eu queria ver duas coisas mais que você usasse para agrupar mais valores. E eu vi que você já, já tem uns, uns ensaios disso. E como eu disse, né, cuidado com a temperatura das suas luzes, da sua sombra, para não ficar em algumas cenas fica meio monocromático. Em questão de matiz. Então dá pra você variar um pouco mais a sua matiz. Na sombra. E na luz. Especialmente. Por exemplo. Eu vejo que esse cubo aqui ó. Ele tem muito pouco variação de matiz. Quando você for começar a sua pintura. Tenha sempre em mente. Cara. Qual a temperatura da minha luz? Minha luz é quente ou minha luz é fria? Se a sua luz for quente. Como aqui. Então a sua, a sua sombra. Vai ser mais fria naturalmente. Por quê? Marco, mas a minha sombra não é azul. Eu não estou falando que a sua sombra é azul, tô falando que a sua sombra é fria, né? Em relação à luz. É sempre em relação a. Porque se você identifica a sua luz como quente, você só consegue identificar que ela é quente em relação a alguma coisa. E essa coisa é o quê? A sombra. Então, se você tem uma fonte de luz fria, você só entende que ela é fria por causa da relação dela. Você consegue entender isso? Já parou para pensar? Essa é a beleza da pintura e da natureza. Porque se você tiver uma luz rosa, vamos supor que você tem uma fonte de luz rosa, tá? Essa, essa essa fonte de luz, ela pode ser tanto fria ou então, ou pode ser quente também, depende do contexto que ela tá. Se você tem uma fonte de luz, é, sei lá, azul aqui, ela também pode ser fria ou quente, depende do, do contexto. De verdade. É muito doido isso. Então sempre tenta ver essa relação entre a, a luz e a sombra. Por isso, que isso é uma das poucas regrinhas que existem na pintura. Se a sua fonte de luz principal, né? Eu tô falando. É quente, a sua sombra vai ser fria por causa do contexto, tá? Por quê? Se a sua som se a sua luz é quente a sua sombra é quente na mesma tonalidade, então você tem uma cena bem monocromática e isso não acontece na natureza, né? Porque a sua fonte de luz ela vai interagir com vários outros objetos para iluminar a sua sombra, então naturalmente a sua cor da, da fonte de luz não vai ser a mesma cor que vai iluminar a sua sombra, tá? Então, se você tem uma fonte de luz super saturada e a sua sombra for desaturada, ela naturalmente vai ser da cor complementar. Deu para entender mais ou menos? Vai ter um pouco da cor complementar ali. Deu pra entender? Então, quando eu vejo essa, essa pintura aqui, ó, eu vejo ela bem monocromática. Tá a mesma coisa dessa aqui. Pode até acontecer de ser um pouco mais monocromática, dependendo aí de como tava a sua cena. Mas se você forçar um pouquinho. Um pouquinho a barra. No que você está observando. E, e deixar a sua pintura. Talvez. Um pouquinho artificial. Às vezes ela pode ficar mais interessante. Não necessariamente é o que você vê exatamente. Mas às vezes ela fica. Mais interessante. E aí... peraí, deixa eu só ler aqui. E como faz para equilibrar a distância das matizes? Boa pergunta. Boa pergunta. Eu acho que aí a gente está falando de harmonia das cores, né? É... Vai depender... É que é difícil a gente falar isso, porque a gente não vai ter muito... Muito exemplo de, de, para a gente falar, mas basicamente... Uma coisa que você pode fazer para manter tudo meio equilibrado e manter tudo um pouco harmônico é, é ter um pouco da, da sua cor, da luz e do ambiente um pouco misturado. Nunca ser puro 100%, sabe? Então, se você tem um objeto. É, vou, vou dar um exemplo que talvez faça sentido para você. Se você tem um objeto vermelho, mesmo que tenha ali um pouco de pigmento de outras cores, tal, mas você tem um objeto essencialmente vermelho e ele está sendo iluminado por uma luz azul, de novo, que não seja uma luz 100% azul, ela vai ter um pouco de outras cores ali naquela luz, tal, para poder enxergar um pouco do vermelho. Esse vermelho não vai ser puro, nunca. Ele vai estar tá com esse azul da sua fonte de luz misturado. Então você sempre mistura um pouco da sua fonte de luz com a sua cor do objeto, do ambiente, tal. Se você deixar essa mistura, Acontecer, a sua, a sua cena vai ficar mais harmônica naturalmente. Porque você não vai ter cores muito, dis, é, muito distoantes, assim, sabe? Cores muito puras e destoantes. Sendo que elas são meio que unificadas pela sua fonte de luz. Então você tem um, um objeto vermelho, amarelo, rosa e verde, iluminados por uma fonte de luz azul. Todos eles vão ficar harmônicos naturalmente, porque você vai ter um pouco do azul em tudo, assim, misturado. E se for uma luz pura azul e uma luz pura vermelha, aí o objeto, ele não. 100%, né? No caso, aí o objeto você nem vê, ele. mas você não, você não vai ter é, cor para ser rebatida pro seu olho. No caso, vai ficar um objeto preto, né? Mas eu tô falando num caso onde você tem meio que uma luz que não é tão pura, um objeto que não vai ter pigmento puro, meio que vai ser meio que tudo misturado tal, né? Deu pra entender? Mais ou menos? mas em, em essência mistura um pouco sua, as suas cores né? da sua fonte de luz e dos nossos dos seus objetos e do seu ambiente tá dessa forma as suas cores elas vão ficar um pouquinho mais harmônicas assim tá vou, deixa, eu, deixa eu só dar uns exemplos aqui do que eu tava falando pro Fábio rapidinho é, então Fábio quando você tá fazendo. Vamos falar agora de, de valores, tá? Quando você está pintando o seu Still Life, eu não queria que você ficasse olhando para regiões tipo essa. Porque isso aqui, provavelmente numa pintura, o que aconteceria era isso aqui, ó. O que ia acontecer era rolar um pouquinho mais de agrupamento. Porque, num contexto geral, num contexto geral, você só vai ver detalhe aqui se você ficar dando muito zoom ou ficar observando muito um objeto. E isso acontece. Faz um teste na sua casa. Pega um objeto e fica olhando para a sombra desse objeto. No geral, no contexto geral, não É que aqui na, na câmera não, não vai dar para ver, mas... Vou pegar meu, um outro fone que eu tenho. Ó, por exemplo, tá? Tô aqui com o meu fone, certo? É, faz esse teste na sua casa, tá? Eu, tem que ser, Não pode ser com foto, nem nada assim, tá? De preferência. Faz na sua casa aí com o objeto que você tem. Fica olhando para a parte de sombra, onde não bate luz. Fica observando um tempinho ali. No geral, à primeira vista, você vai enxergar meio que tudo agrupado, certo? Aquilo é uma sombra, meio que você não enxerga detalhe ali. Mas se você ficar olhando muito tempo, o que vai acontecer é que o seu olho ele vai se adaptar a essa região escura e você vai começar a ver um monte de detalhezinho, um monte de coisinha que você não estava vendo antes. E o que está em volta, ele começa a perder um pouco de informação para que você possa ver o que está ali dentro daquela sombra. De novo, no contexto geral, se você bater o olho no objeto como um todo, você não vê aquilo. Mas se você ficar procurando, você acha. Então, numa pintura de Still Life específica. É tipo uma câmera ajustando exposição. Isso, mais ou menos. Mais ou menos. Porque as câmeras, no geral, elas vão buscar detalhe meio, meio que em tudo mesmo. Dependendo. Só se tiver estourado. Se a sua exposição tiver. Com uma, se a sua câmera tiver com uma superexposição ou com uma baixa exposição. Superexposição, no caso, ela vai. Ela vai captar tudo que tá na luz e o que tá na sombra meio que vai virar uma coisa só. E tudo, se você baixar, usar uma baixa exposição, você vai enxergar tudo que tá na sombra e a sua luz vai ficar estourado. Beleza. Mas ele não vai identificar necessariamente é... o que o nosso olho faz. A câmera ela ainda assim ela vai captar detalhe de tudo se você deixar, tá? Mas faz esse teste, sempre que você estiver pintando um still life, Cerra um pouquinho os olhos, dê um passo para trás e observe o objeto como um todo. E isso que é legal da gente fazer de transição, a gente pegar esse conhecimento do still life e transicionar ele para uma pintura de criação, de trabalho, enfim, o que seja. Demora para você sacar algumas coisinhas, mas com o tempo você vai pegando esse esse essa manha, essa assim, sabe? De às vezes você perceber que fica melhor você não colocar detalhe em tudo. Às vezes você tirar detalhe é melhor do que você ficar colocando detalhe a torta à direita, saca? Porque às vezes, no contexto geral, fica até mais realista você não colocar detalhe em tudo. A galera que tá perguntando, Still Life, na minha humilde opinião, é sempre com objeto no mundo real, tá? O uso de fotografia é só em últimos casos, falando de Still Life, tá? Em últimos casos. Aí não vai ser estudo de Still Life. Se você usar uma foto, vai ser estudo de uma foto. Still Life é sempre com uma ceninha montada. O nosso olho, ele funciona de forma diferente da câmera. É parecido, beleza. É legal a câmera também, eu, eu adoro foto, beleza, mas não é. O nosso olho é diferente. A nossa percepção é diferente, tá? E aí também, só um, uma última observação no geral aqui, Fábio. Cara, eu gostei muito desse aqui, viu? É, eu gostei desse, para mim, só de novo, tirar mais informação das áreas que não vão ter essa informação se você não ficar olhando 100% do tempo pra ela. Então sempre tentar olhar, às vezes, meio de canto de olho, assim, algumas áreas, sabe? tipo bater meio que o olho aqui, mas ver de canto de olho para ver se você realmente enxerga aquele detalhe. Às vezes você aquele detalhe ele vai te perseguir. Nossa, mas eu tô vendo. Eu, não importa para onde eu olho, eu tô olhando para cá, eu tô olhando para cá, para cá e eu ainda vejo aquele detalhe. Então ele é importante. Aí você coloca ele. A mesma coisa é sobre as edges, né? Transições muito hard, muito duras ou muito softs, muito suaves. A mesma coisa de pensamento do que eu falei de valores. Então, observa no contexto geral. Você enxerga esse contraste que você colocou aqui, ó? Você enxerga aquele contraste olhando para cá? Porque na sua pintura você olha para cá, de cantinho de olho aqui, o rabinho do olho vê isso aqui para caramba, me chama muito a atenção isso. Eu acredito Falando de chutômetro aqui, que era alguma coisa um pouco mais assim, ó. Peraí, rapidinho, deixa eu só agrupar aqui. Eu chuto que era alguma coisa mais assim. Por quê? Ah, o que acontece é que, por natureza, por ser um objeto arredondado, quando a gente tem um objeto arredondado deixa eu ver se eu tenho um exemplo aqui. Será que é um bom exemplo isso? Acho que eu consigo mostrar para vocês. Por ser um objeto arredondado, o que vai acontecer é que na curva dele, para dentro aqui da mesa, ou no caso aqui da minha mão, tá vendo que tá bem mais escuro? Porque a gente tem uma occlusion aqui, certo? Essa occlusion, ela é suave, ela é soft. Você não tem uma occlusion super. uma transição dura de um objeto que está indo para sombras e entra na occlusion. O que está acontecendo, e até aqui, no caso que eu tô dando com, com a caneca. É meio que uma parte é, realmente iluminada. Sim, a minha caneca é toda quebrada. É, não sei se vocês repararam nisso. Mas essa parte aqui, ela está numa sombra bem iluminada nesse caso aqui específico. No caso da toalha que você pintou, ela já estava na sombra. Tá vendo que ela já estava na sombra? Então é sombra com sombra. É sombra com sombra e occlusion. Então isso aqui é soft com soft com soft. É, eu, eu digo para você que é praticamente impossível essa edge aqui ser dura, ser uma hard edge. É praticamente impossível. Ela provavelmente era bem soft. Agora, talvez se você tivesse uma uma edge, uma, um objeto bem iluminado ao lado de uma parte bem com sombra, tipo isso aqui, ó. Aqui eu já acredito que você tem uma hard edge. Deu pra entender mais ou menos? O, o realismo vem um pouco daí. De você entender um pouco que sombra com sombra vai gerar umas edges mais suaves, transições mais suaves entre valores, e pouco contraste. Tem tudo a ver com o que a gente estava falando antes. E a área iluminada com área de sombra, um contrapondo o outro, assim, uma área de luz em cima de uma área de sombra, pode. Provavelmente grandes chances de você ter uma hard edge, certo? Beleza? Então sempre que você fizer uma pincelada, essa pincelada tem que ser em relação à outra, sempre. Sempre relacione as suas pinceladas umas com as outras. Essa aqui, isso aqui é mais hard ou mais soft do que isso aqui? Entendeu? Aí você vai ter um contexto e aí você tá pensando a imagem como um todo e não partes isoladas. Tem a ver 100% com o que a gente conversou aqui da imagem do Gui também. Não é lindo isso? Eu acho essa parte, cara, é a parte mais, mais interessante de todas porque pintura é isso. É essa essência da pintura. Porque todas as pinceladas que a gente faz, nós... É... Criamos ads, nós criamos transições. Entendeu? Arte é linda, pintura é lindo, cara. <laughs> um, Blue Larry está fazendo uma raid com um grupo de 17 pessoas. Muito obrigado, então, aí, pela raid. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. É Larry. É Larry, beleza. É que às vezes a gente tem o I maiúsculo, sei lá, né? <laughs> Legal, sejam bem-vindos, sejam bem-vindos. Eu vou, vou ler algumas perguntinhas agora, tá? Acabei de colocar umas oclusions, uns objetos da cena que eu tô fazendo. Estou indo nesse exato momento deixar as edges mais softs. Valeu, Marco. Mas ó, isso é só porque você tem uma relação de valores próximos, tá? Quando você tem valores próximos, nós temos a tendência a enxergar aqueles valores como mais suaves, entendeu? Cara, não entendi esse lance das sombras e edges, não. Bagulho doido. É um bagulho doido. O que exatamente você não entendeu? Nada? Zero? Então. Nada que eu falei fez sentido. Uh, mandem perguntinhas então, que eu vou estar tá lendo o chat agora. Eu sei que durante a explicação eu não leio muito o chat, mas. O Daniel X Jogos disse: pupila de lata para receber mais luz, e assim mais informação em ambiente com pouca iluminação. Exatamente. Nós só vai se adaptando, né? E enganando a gente. Por isso que a gente tem que manter meio que, quando a gente está pintando no still life, a gente tem que meio que manter o olhar no nosso ponto focal, no ponto que a gente quer mais atenção mesmo, tá? E a gente pode transicionar a mesma ideia para uma pintura de criação. Álvaro KSGD doou 50 reais. Tamo junto, Marcão. Parabéns a todo mundo pela iniciativa, Álvaro. Obrigado, mano. Tamo junto, mano. Ó, 50 reais já participa dos sorteios, tá? Muito obrigado pela sua doação. Participa dos sorteios. Preencha o formulário, por favor, até o dia 24 de dezembro pra você poder participar dos sorteios que vão ser feitos no dia 26, tá? Marco... Marcos, aqui, ó, pergunta do Fábio Rodrigues. Fábio Rodrigues. Marcos, você decide um ponto focal no Still Life e fixa o olhar ali? Mais ou menos. Às vezes eu olho, né, porque eu tô pintando e tal, mas sempre tentando cerrar os olhos. E na minha pintura eu não cerro os olhos, tá? Eu só cerro os olhos porque eu tô observando. Quando eu tô criando, aí eu cerro um pouco os olhos e, e dou um passo pra trás e observo a pintura no geral, cerro um pouquinho os olhos, mas não o tempo todo, tá? Não. Quando você está pintando, você tem que ver o que está fazendo. <laughs> Essa live vai ficar salva em algum lugar? Vai, Shadow. Essa e todas as lives da nossa campanha beneficente serão disponibilizadas no YouTube para vocês assistirem depois. Certo? Uh, Marco, você tá dando mentoria? Não dou mentoria, cara. Uh, eu abandonei a mentoria para poder focar nas lives. Então. Quando, se eu tenho um tempo livre para fazer mentoria, eu prefiro fazer uma live e aí eu ajudo muito mais gente ao mesmo tempo. Marcos, ó, pergunta do Alans, Alans, Alans. É, Marco, eu tenho percebido que isso acontece muito no branco, por exemplo. Sempre que, nem sempre o branco numa imagem, ilustração é branca e sim azulada ou amarelada. E a sensação é que na real aquele branco é contextual, certo? que em comparação ao restante da imagem, aquele azulado ou amarelado é branco. Mesmo se... Calma. Que em comparação ao restante da imagem, aquele azulado ou amarelado é branco. Ah, sim. Mesmo assim. É porque... Como, como o branco funciona? O branco ele vai refletir todas as cores, certo? Só que por refletir todas as cores, se você coloca uma luz azul, só azul, a, a, você, ó, só para você entender, a luz branca ela contém todas as cores. Perfeito? Então, se você tem uma luz branca, essa luz está emitindo todas as cores, você meio que vê todas as cores refletidas. O Gustin doou 50 reais. Boa noite, Marco. Bora doar, galera. Obrigado, Hugo. Obrigado, galera, por estar doando. Muito obrigado mesmo. Eu não achei que vocês fossem doar. Ai, que demais, velho. Obrigadão, obrigadão. É... Então, num pôr do sol, por exemplo, onde a gente vai ter uma luz mais alaranjada e pá, o branco ele vai refletir. Só cores mais alaranjadas, entende? Se você tiver uma luz pura azul, o branco vai refletir apenas o azul. Agora, por que? Na luz azul você vai ter. Você, ela vai refletir as cores azuis. Se você tiver uma luz azul e um objeto vermelho, esse objeto não vai refletir nada, porque ele, ele vai apenas absorver. Então, no caso, ele vai ser uma. Você vai enxergar uma cor preta. Ele não vai refletir. O objeto vermelho com uma luz azul, ele não interage. Ele, vai absorver tudo e vai ficar uma cor preta, né? Então a gente não enxerga. Se tiver alguns pigmentos de azul misturado naquele vermelho, aí a gente enxerga aquele azul. Deu pra sacar? É uma... é... Cara, a cor é um negócio muito louco. É super abstrato. Mas quando você entende cor, você percebe que o mundo é uma farsa, é uma ilusão. Hum, meu Deus. Aquilo que você falou sobre conservação de valores também funciona com saturação? Hum. Sabe que. Eu não sei exatamente. Uma boa pergunta, viu? Eu, eu acho que não, cara. Eu acho que não. Vai depender muito do, do contexto da cena, porque se você estiver pintando é, uma cena bem bem dessaturada, no geral, você vai querer trazer a saturação para alguns pontos específicos onde você quer atenção, certo? Para gerar contraste. Aí vai, vai para aquela regra do contraste que a gente sempre conversa também, sabe? Qualquer superfície pode ter luz de rebatimento, ou dependendo da superfície pode ter com maior ou menor intensidade dessa luz de rebatimento, ou pode ter uma situação que isso não ocorra. Ótima pergunta. É, Para responder isso, eu te falo o seguinte: se você enxerga sombra, tem luz de rebatimento. Ponto final. Você só enxerga sombra porque existe luz de rebatimento. Se não existisse luz de rebatimento, seria preto. Tudo preto. Você não enxergaria nada. Entendeu? Mas sim. Em alguns mo momentos você vai ter uma luz de rebatimento mais intensa do que outros. Então se você tem... Vamos, vamos supor que você tá ali. Uma luz do sol do meio dia. batendo, Aquela luz batendo no chão e voltando no seu rosto vai ser uma luz super forte. Depende do ângulo de incidência, né? Mas... É, você pode ver que dependendo da superfície se você estiver mais longe ou mais próximo da superfície que está recebendo uma luz direta ele vai receber essa luz de forma diferente enfim é, é bem variado né? Marco como mandar uma arte para você fazer paint over? para você mandar uma arte para over, é só mandar no meu Twitter eu criei um post fixado lá pra campanha. Que é esse aqui, ó. Ó. Em algum momento a gente vai, vai ter o. Aqui, ó. Esse primeiro post pinado no meu Twitter. Você pode entrar aqui e mandar a sua arte. Que aí na próxima quarta-feira. Eu vou. Na verdade, já amanhã, eu já vou escolher as próximas artes. para fazer um pentover. Para que na quarta-feira que vem a gente escolha. Desculpa, a gente possa. Eu vou mostrar para vocês e a gente vai conversar sobre algum outro assunto. Talvez caia mesmo nessa parte de valores, que é um negócio que eu sei que é bem comum. Mas eu vou tentar variar um pouco para não ficar muito repetitiva as lives, tá? Cris doou 50 reais e não disse nada. Zero. Muito obrigado, Cris, pela sua doação de 50 reais. Chegamos em 2220000. Rela no verde. Tem um negócio assim? Caraca, que demais. 111%. 111,00%. Que números redondos, lindos. Ninguém mais doa hoje, hein? Vamos deixar esse. Não, não. Doa assim doa assim doa sim, doa sim. E tem que ser qualquer arte. Seja colorida ou de valores, luz, sombra. Cara, é. Eu vou escolher artes que tem mais a ver comigo, assim, sabe? Com o que eu faço, com o que eu posso contribuir. Porque, vamos supor que você. mande. um desenho. Vamos supor que você mande uma animação. Eu não, eu não sou animador. Eu não, eu não entendo de animação, né? E aí eu não vou poder te ajudar. Vai, vai por esse parâmetro. Se eu posso te ajudar, você manda. Senão, tenho certeza que tem muita gente que. que. Que tem mais capacidade do que eu para dar feedback, né? Não tem só eu aqui. Beleza. Uh, ficou. Ficou alguma dúvida, pessoal? Peraí, ó. O Paulo perguntou lá atrás, ó. Você fala de still life, cerrar os olhos para pegar apenas as formas grandes e deixar de lado os detalhes. Mas até que ponto. Pin... Pintar as formas grandes vai passar a impressão do que a imagem é convincente na questão de detalhes, mesmo não fazendo eles. Isaías doou mais 5 reais. Mar... Marquinho meu mano, que pão que você gosta? Que pão? Pão de queijo. Obrigado pela doação, Isaías. É... Cara, na verdade, Paulo, eu sou de uma escola, hoje, que acredita que você não precisa de muito detalhe, nem muito frufruzinho para você passar uma informação do que você tá pintando. Em essência, se você tiver isso aqui, ó, Se tiver isso aqui, você já consegue começar a identificar um rosto, saca? Então, meio que você não precisa de detalhe para as pessoas entenderem o que você tá pintando. O que você precisa, na minha visão, é algum contraste e uma separação do que é luz e do que é sombra. Essa é a essência. E isso você consegue cerrando os olhos, entendeu? Então. Se você tiver. Isso aqui de frente, né? Se você, se você pegar qualquer coisa de lado também, você. Cara, você consegue. Também a mesma coisa, mesmo. Sei lá. Você consegue identificar assim, sabe? Hum. Então. No final das contas, não precisa de detalhe. Você precisa de uma informação precisa. Luz, sombra. A gente só enxerga as coisas porque existe contraste. Isso eu tô cansado de falar pra vocês. A gente só enxerga coisas porque existe contraste. Se você tem um objeto branco no fundo branco ou um objeto preto no fundo preto, você não enxerga porque você não tem contraste. Certo? Então a partir que você começa a ter contraste, você cerrando os olhos, você identifica os elementos e consegue reproduzir eles numa pintura. Isso no Still Life. Na criação, na minha parte de criativa, eu vou criar um personagem. Eu preciso colocar um personagem X num contexto Y de luz. O que eu preciso fazer é identificar como aquela luz interage com o meu objeto, separar a luz e sombra, definir as edges dele, e meio que é isso. Fechou. Tá. Por isso que às vezes você vê uma imagem. E você não entende direito se ela tá muito flat ou muito bidimensional, porque às vezes você não tem contraste, você não enxerga a definição dela. E você não precisa de necessariamente fazer luz e sombra, ó. É, isso aqui é, é que essa imagem até tem né, uma separação, mas mesmo se você não tivesse a parte de luz aqui, você entende que isso aqui é um desenho, uma pintura bem feita, mas você só entende porque existe contraste da linha com a cor. Se essa linha não existisse, você não veria nada, entendeu? Bem baseado em impressionismo? Não, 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 não. não. É realismo puro, baseado em natureza mesmo. Baseado em natureza. É, vamos fazer um trabalho nosso pra você ver e entender o que eu tô querendo dizer, tá? Vamos, vamos ser prático aqui. Uh, peraí. Confia em mim, gente. Você quer pintar realista? Você só precisa identificar a luz. É só isso. Só. Só. Você precisa identificar o que é luz, o que é sombra e posicionar ela corretamente. É, é simples, é só isso. <laughs> ai, ai. Acho que pro Yami eu dei esse exemplo. Não, eu acho que foi, foi esse aqui, Yamiu, que eu dei de exemplo pra você quando a gente tá trocando ideia. Eu acho que é um bom exemplo. Esse, né? Então, ó, uma coisa que eu falei pro Yami, uma vez que a gente tá trocando ideia, que é um bom exemplo São essas imagens aqui, que eu tive que fazer muito rápido É... Tipo assim, em menos de um dia eu tive que fazer o desenho pintar isso aqui para Tipo assim, bem rapidão, era, era concept, né? Mas, basicamente, o que, que eu tive que fazer aqui, como eu não tinha muito tempo Foi... Separar luz e sombra então eu tinha um objeto. Eu tinha uma ideia de que a luz viria da esquerda para iluminar a parte. De, a parte da frente aqui e tal. E aí, eu. Baseado nisso, eu meio que reproduzi uma fonte de luz na, da esquerda a direita. Identifiquei onde seriam as minhas sombras. Ou seja, se a minha luz tá aqui, a minha sombra vai estar tá aqui, do outro lado, né? Projetei as sombras, baseado no volume dos, dos meus objetos. E isso, cara, é de forma bem simples não pintei a minha sombra percebe que minha sombra é super simplificada não não usei 3D nisso aqui isso aqui eu não... isso aqui foi foi 100% pintura ó o 3D eles fizeram depois né para Cinematic lá do Clash of Clans se eu não me engano mas percebe aqui na minha pintura ó como é Simplificadão, essa parte de sombra, eu não fiquei desenhando os detalhezinhos aqui, eu não tinha tempo, eu tive que fazer isso rápido. Aqui é a mesma coisa, olha como eu tirei detalhe da sombra. E isso não é nem. Não é nenhuma questão de mais trabalho, É na verdade é menos. Você tem que pintar menos. Então eu fiz a separação dessas três sombras: sombra de forma, sombra projetada, e a minha oclusão, que é onde realmente eu não tenho a in nenhuma influência da luz. Ou seja, na oclusão não tenho luz, nem de rebatimento, nem de nada. Minha sombra projetada é: tem um objeto que interrompe a passagem de luz em outro objeto. E aí se forma a sombra projetada. Não é que o objeto joga a sombra. Esse objeto não está jogando nada que ele só está interrompendo a passagem de luz. Então a luz ilumina aqui e não ilumina aqui. Simples assim. E a sombra de forma. No caso do cilindro, é mais fácil de você ver a sombra de forma. Você vai ter. A parte de sombra, a parte de luz e a transição, como é um cilindro, né? Aqui, como era uma mudança de plano brusca, então não temos a transição suave. Aqui temos a transição suave. Se eu quisesse deixar isso aqui mais uma, uma transição, como se fosse uma caixa, um cubo, eu faria só uma transição menor, ou mais curta, ou inexistente, ó. Pronto. E aqui agora se tornou uma caixa, um triângulo, alguma coisa mais pontiaguda. É isso que dá a forma. Por isso que eu chamo de sombra de forma. Então são três sombras. Sombra de forma, sombra projetada e oclusão. Tendo isso em mente, é muito mais fácil de você trabalhar e ir pintando coisas de criação. Eu tinha só um sketch com isso aqui, né? Aí... Baseado no plano... Isso aqui eu fiz umas nuvens planificadas. Ou seja... Se eu tenho essa luz voltada para, se eu tenho esse plano, essa superfície voltada para a fonte de luz, ela vai ser mais clara do que o que não está voltado para a fonte de luz, naturalmente. Quanto menos ela é voltada para a fonte de luz, mais mudança na matiz eu tenho. Olha isso aqui que eu estava falando, galera, lá no feedback atrás, ó. Olha onde está minha matiz, minha luz. Mudei o meu valor e a matiz. Mudei a val o valor e a matiz. Mudei o valor e a matiz. E aqui, não precisei de muito mais. Entendeu? Então, no geral, não é uma pintura impressionista. Longe disso. Na verdade, a gente alcança o realismo com um pouco. Não precisa de muito. Não é detalhe, não é textura que vai trazer o realismo. É claro. Quando a gente está falando de acabamento, de ilustração, aquele plus, sabe aquele plus? Para deixar o negócio... Sabe, levar para um outro nível. Aí a gente tá falando de outra coisa. Mas na essência, eu posso mostrar para vocês o que eu tô querendo dizer. Ó, vamos, vamos ser prático de novo. Peraí, deixa eu ver um exemplo legal aqui. Pararam pam pam. Peraí, rapidinho. Não sei se é um é um. aqui é um bom ah, não, isso aqui é ó, um bom exemplo. Ó. ó, essa imagem aqui foi pintada... Pelo César Rosolino, né? Meu irmãozinho aí. E, cara. Você pode ver que nessa imagem, ela é uma imagem com uma outra proposta. Tá? Se você observar aqui de perto, vamos ver isso aqui de perto. É uma outra proposta. Por quê? Isso aqui ele pintou ao longo de um mês, assim, sabe? Ou três semanas, é um negócio assim. Isso aqui é uma pintura de um dia. Três meses, é, desculpa, é, três semanas, tá? Então, é o que eu tô falando, é uma proposta diferente, tudo diferente, tá? Mas o que eu quero te falar é o seguinte... É... Ele trabalhou em, em detalhes menores e mais textura e tal, né? Por quê? A linguagem dessa imagem impede isso, então você tem que entender o, o tipo de linguagem que você quer trabalhar... Mas, em essência, apesar de ter todos esses frufru, detalhe, textura, pá, a essência, que seria isso aqui para mim, a essência ainda está mantida, a essência está bem feita. A luz está separada da sombra, a gente tem a sombra projetada, a gente tem as occlusions, a gente tem as três sombras certinho, igualzinho. Só que num contexto diferente. Aí, claro, ele vai colocar mais textura, pá, porque é, o, é, o, é a linguagem que pede, né? E mesmo assim ele não coloca a textura em tudo, ele coloca a textura na transição da luz e da sombra. Mas aí isso é papo para outro dia, talvez semana que vem. Eu pegue algumas imagens mais voltadas para splash art. Eu já vi que tem pelo menos duas ali que são legais pra gente ver. Mas em essência ele não coloca muito detalhe nas áreas muito iluminadas e nem de muita sombra. Ó, isso aqui é pura sombra, ó, shapezão, tá vendo? Ele coloca mais detalhes na transição enfim, isso aí a gente traz em outra. Mas o que eu quero que você entenda é: a essência do que eu tava falando aqui é mantida. Luz, as, luz separada das sombras. E beleza. Certinho? Marcos, em life eu posso tirar foto do objeto na fonte de luz. Se caso eu queira fazer depois usando a mesma. Pô, cara, Paulo, você pode fazer o que você quiser. Eu, eu gosto de fazer esse estudo porque eu aprendo mais observando. Se você quiser fazer a partir de foto, como, como eu disse, no meu caso é só no pior dos casos. Porque eu aprendo menos usando foto. Se você quiser tirar é, foto, manda bala. É o que for mais útil para você. Não tem, como eu disse, lá no começo da live, não, não existe certo e errado nisso. Eu tô, eu tô falando só meio que a minha opinião mesmo, tá? Ah, melhor remontar a cena de novo se não terminar a tempo. Se a fonte de luz for mudar muito, tira uma foto. Eu tiro uma foto, às vezes, do, do, do objeto que eu tô pintando. Não para pintar, mas às vezes para lembrar como é que tava, qual que era a fonte de luz tal. César Rosolino, pessoal. Certo? Galera, duas horinhas de live. Gostei de fazer, hein? Esse horário é bom. Gostei das seis e meia. Já foi aí duas horas certinho de live, 12h15, né? Comecei um pouquinho antes. Mas, cara, tá ótimo. Acho que a gente falou, é, falou temas muito legais, a gente abordou coisas super relevantes. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando aqui, a gente fez o feedback do Gui Pentover. E a gente fez um feedback aqui pro Fábio Rodrigues. Eu espero que tenha sido útil, galera. A gente falou sobre tanta coisa, mas. Ó, é... oh, não tem jeito melhor de encerrar essa live com uma doação do Emerson Glauber. Obrigado pelos 50 reais, Emerson. Tamo junto, mano. É... Essa live vai ficar disponível no final da campanha. Eu vou colocar no meu canal do YouTube mesmo, para vocês assistirem a que vocês quiserem. Assim como as lives do Mike do ano passado já estão disponíveis. Leia a descrição aqui, explica a nossa campanha certinho. O último link são as, é uma playlist com as lives do Mike do ano passado. O penúltimo é o link para você que doa reais ou mais preencher o formulário para participar dos sorteios. Certo? É isso, então. Um beijo para todo mundo. Espero que vocês tenham gostado. Sábado, a partir das 2 horas da tarde, eu vou fazer uma live pintando alguma coisa. Eu não sei exatamente o que vai ser ainda, se vai ser um still Life ou se vai ser algum retrato, alguma criação. Estou afim de fazer um retrato, hein? Estou afim de fazer um retrato. Uh, e saudadezinha de fazer um retrato de dota, hein? Essa é para old schools, ó. E aí, na quarta que vem, a gente faz mais uma live de feedback. Sábado, às duas horas da tarde. Quarta-feira a partir das seis e meia E as lives do Mike Continuam as terças E quintas a partir das sete e meia Tá Teve ali um flirt de mudar de dia Mas não mudou, é isso Continua terça e quinta às sete e meia A minha de quarta-feira às seis e meia Vocês já entenderam, eu tô me repetindo Muito, um beijo pra vocês Tenham uma ótima noite, durmam bem Bom descanso, bons estudos Muito obrigado pelas doações de todo mundo aí De verdade Cara, Rafa aí surpreendendo com 1k de doação do nada. Um beijo. <laughs> tchau, tchau, galera. Até sábado, viu? Beijinho. Tchau, tchau. Ô, oh, de coração aí. Obrigado. Oh, obrigado. Ué, vocês nunca fazem isso agora? Vocês estão de, de ser amoroso comigo? O que está que acontecendo com vocês?